that yeah and let let's let me stop sharing and you try it on your side okay so i go full screen right no. yeah you have to share yes you have to share in full screen a powerpoint version where you made that selection and then let's let's test it out Bosch, 70 anos no Brasil, inovando para uma vida melhor. Como tornar a mobilidade mais segura e eficiente? Estudos apontam que mais de 80% dos acidentes de trânsito são causados por algum tipo de falha humana. Para garantir a prevenção ou redução dessas ocorrências nas ruas e rodovias, desenvolvemos tecnologias de segurança e assistência ao condutor, alinhadas com o propósito de salvar vidas. Soluções autônomas e inteligentes que nem sempre são visíveis aos motoristas, mas que fazem toda a diferença. É a tecnologia para a vida, aplicada à mobilidade. Pessoas é o que chamamos de um poder dos sonhos. Bom dia pessoal, sejam bem-vindos ao primeiro evento online da IA. Este ano, o Seminário de Segurança Veicular e Conectividade com o tema Impactos dos Veículos Baseados em Software na Conectividade e Segurança Veicular. A transmissão é ao vivo e pode ser acessada pelo celular, computador ou tablet. Fiquem à vontade para interagir pelo nosso chat nele você poderá comentar sobre as palestras, fazer perguntas e trocar muita informação e ideia com os outros participantes. O seminário é online, mas tem muita interação e conteúdo técnico. Primeiramente, gostaríamos de agradecer aos nossos patrocinadores Master, Bosch, Honda, General Motors, Petrobras e Governo Federal, Renault, Stellantis e Toyota, aos apoiadores institucionais, a Beifa. ABNT, Abraciclo, Afevas, Anfávia, Ecoflex Trading, FEI, IBP, IKEA, Mauá, PoliUSP, Sindilup, Simipetro e Sindipeças. E aos Media Partners, o Alto Industrial, Borracha Atual, Lubes em Foco, Mecânica Online, Rádio Sobre Rodas e revista Publi Racing. Muito obrigado aos nossos queridos palestrantes que aceitaram o convite da IA e também a toda a nossa audiência. E para iniciar, vamos conferir o recado de boas-vindas do presidente da EA, senhor Marcos Vinícius Aguiar. Bom dia, senhor Marcos. A palavra é sua. Bom dia a todos. Bem-vindos ao Seminário de Segurança e Conectividade. É mais uma realização da Associação Brasileira de Engenharia Automotiva, que traz hoje como tema central o impacto dos veículos baseados em software na conectividade e na segurança veicular. Em nome da Diretoria da IA, eu gostaria de registrar e agradecer aqui a presença, ainda que virtual, da Margarete Gandini do Emidic, por meio de quem cumprimento todos os demais participantes. Nesta edição do Seminário de Segurança, nós vamos debater o avanço das tecnologias da segurança veicular frente às tendências cada, mei, cada vez mais céleres do serviço de conectividade. E temos a premissa básica de um cenário de acidentes de carro zero. Mas agora, com o olhar do programa Mover. Uh, sem dúvida nenhuma, a IA tem um papel uh, importante, um desafio de promover as discussões regulatórias para o setor automotivo e para o benefício da sociedade civil brasileira. Hoje nós teremos cinco palestras importantes, além da Margarete Gandini, vamos ter as apresentações de Suman Sera, da Harman, do Thomas Hogan Miller, da Bosch do Darlan Souza da Renault e do Roberto Silva Neto da Facens. Ao final das palestras, teremos a participação do Flávio Sakai, que é o nosso diretor de eletroeletrônica, que também mediará o debate. Eu aproveito esse momento para agradecer o Carlos Gibran, ao Neymar Beforte ao próprio Sakai, que foram os coordenadores desse seminário e também aos membros do nosso staff da IA. Muito obrigado a todos e que vocês tenham um excelente seminário. Um bom dia. Muito obrigado, senhor Marcos. Eh, lembrando que no evento de hoje vamos apresentar cinco palestras e, ao final, teremos um debate para aprofundar o assunto. Fiquem à vontade e façam as suas perguntas. A opção de perguntas está disponível na plataforma no canto direito da sua tela. Na, nós faremos um pequeno intervalo de 20 minutos após a segunda palestra e vocês poderão conhecer a nossa exposição virtual clicando no canto superior esquerdo da plataforma e prestigiar os nossos patrocinadores. Então vamos lá. Para a nossa primeira palestra gostaria de convidar Suman Serra, vice-presidente de gerenciamento de produtos e inovação da Harman. Ele abordará o tema para onde converge inteligência artificial, 5G, computação de borda e cidades inteligentes. Bem-vindo à nossa transmissão ao vivo. Seu Se Suma, nós pedimos por gentileza que ative o seu microfone, caso esteja, por favor, start microfone, please. Yes, so am I, am I good to go, Francisco? All right, all right, all right. Um, hello everyone, greetings. I will share my screen. Uh, please let me know if um, You can see this. Uh, is this visible? All right. So, greetings, everyone. Uh, good morning. And uh, I'm sitting in Munich right now. So, good afternoon. Um, and greetings all over uh, the world who is watching this or will be watching this. Uh, my name is Suman Sarah. I'm part of Harman Automotive. Today, um, I've had the pleasure to represent harman and discuss uh, what is the future of connectivity as it relates to smart cities automotive and mobility now when we look at automotive industry in general and all the different um, tailwinds whether it's electrification software-defined vehicle architectures the electronic electrical architecture we see there is a tremendous opportunity that is being fueled by these tailwinds um, there are some numbers that you know you can find online through mckenzie reports or boston consulting group reports but maybe i'll touch a couple of them right with the electrification trend we see by 2030 nearly 82% of all the new vehicles sold would only be sold as electric vehicles when you think about connectivity how is that playing a role in terms of bringing new consumer experiences automotive grade it becomes a fundamental tenet it becomes a fundamental fabric on how these new experiences are delivered 95% of those vehicles that are sold globally by 2030 will have connectivity in them and that's one of the missions that we from harman automotive um, in the connectivity business unit we are focused on how do you bring the humanity in motion to have a safe smart and a sustainable mobility for everyone. The automotive industry is going through a bit of what I consider a metamorphosis. Smart cities um, certainly is the pivotal point where you see all these different use cases. Uh, but when you think about the three main areas that are top of mind for any smart city CIO, mayor, and most importantly the citizens right because a city is a city because of the citizens in the city the three things that usually emerge and you can go across the united states you can go in asia you can go in latam you will find public safety mobility sustainability those are three things that will jump on the top of the list so focusing on mobility of it on the left side what we are showing is how are the consumer demands changing there is a heightened sense of responsibility towards the planet so more and more consumers are looking at electric vehicles now of course the trend is different in different countries we also see a desire for autonomous driving we are starting to see l1 l2 l3 being achieved l4 l5 will come next shared mobility in big cities, most people, the next generation, they are looking at circular economy. They're looking at uh, shared mobility services. But more important, one of the things that Harman we see uh, being one focused on consumer experiences from our Samsung uh, company consumers have started to bring their expectation how they see their mobile phone get updated right whether it's software whether it's new feature the same expectation is now being placed can my car evolve over time with my changing taste or my changing lifestyle and on the right hand side if you look uh, how are oems how's the automotive industry looking at they look at okay how do i bring additional value to my brand, and how do I bring that additional capability to the consumer? And with that, there is also a set amount of innovation that is happening that provides a more competitive edge. And the business model is fundamentally basically being reconsidered. Is it a one time sale, or is there an opportunity for having post sales revenue? And how does that improve the overall ROI if, let's say, you are managing a big fleet? How does that help? Now, all of these things at the epicenter of this, the backbone, if you would, is really connectivity, whether it's 5G, whether it's edge computing, whether it's uh, CV2X, AI, machine learning, software defined vehicle ar architecture. We believe the two fundamental things here are connectivity framework and the software defined vehicle architecture that will come together to kind of fuel this revolution and transformation now, how are these technologies being used today and where do we see them pushing the technology into a new set of experiences? so if you look at maybe 10 years ago, the very first connected vehicle, we were looking for basic telematic functions. we were looking at vehicle management, maybe some remote diagnostics, uh, e-call, b-call, you know, emergency calling, breakdown call, stolen vehicle. okay, very basic. Now, as we have moved on, and I'm sure in Brazil, you would see more and more consumers are expecting 4G to 5G transition. So, within that, OTA is playing a big role. Over the air updates can I keep my vehicle fresh? Can I keep it evolving to the needs of what my lifestyle choices are today? So, looking at a contextual awareness, situational awareness can I offer a very personalized content and media choices? that suits to my taste and then as you make that pivot to the 5g where the vehicles really become sort of the cell phones right on wheels we're looking at tremendous amount of compute tremendous amount of networking capabilities that are inside and outside the vehicle and you essentially have what is called a data center on wheels right now these are capabilities that will be fundamental for bringing a level of autonomy to the vehicles that go beyond l3 where we are today will there be technologies such as gen ai could those be digital assistants that actually know and understand me better uh, than just simply sending a query so satcom is becoming one of the key things we see this in the industry there is a lot of engagement that is happening with industry associations like 5gaa 3gpp is specifically putting ntn or non terrestrial network related use cases and specifications in here so so, these are some of the, I would say, transformational set of use cases that the industry has seen and will continue to see. And this all enables the different level of user experiences that are made possible. Now, but how do you evolve from all of this? As I mentioned in my previous couple of slides, the in vehicle cabin experiences are really behind what connectivity is being pushed for there is regulations around the globe that require connectivity such as uh, you know telematics control units but more than that the consumers are also expecting that connectivity becomes a, a basic uh, necessity right just like an airbag is a basic necessity on a car that needs to be sold let's say in the US you cannot ship a car uh, if it doesn't have the safety system. and we also see, as a result of this demand, the opportunity in the emerging markets. and uh, we are actively looking at markets uh, in the apac region, in the latam region, where connectivity was originally seen as a premium. right? so if you were going after a 4g or 5g connected vehicle, uh, that was seen as a premium because the data rates and uh, the ability to provide the 5g network, uh, that is no longer the case. The technology is becoming more of an equalizer. Even the the non let's say non premium OEMs, even they are expecting. How do I offer the best experience for my consumer and let the consumer be connected on the go? And these trends are propagating very quickly, and they're eager to catch up. The consumers are driving a shift in the way the OEMs and the automotive industries and partners within automotive industries, like I, I see my esteemed colleagues here from Bosch, uh, us representing Harman, we all have to respond to this change in the dynamics and how consumers expect to interact with these vehicles. One thing I thought would be interesting to this audience is is the vehicle really all about tires, the wheels, and the metal chassis, or is there more? The soul of the vehicle is shifting from the internal combustion engine to the software. That is really the soul. And it is what is driving the hardware to ensure that you have an evergreen feeling. And what I mean by evergreen feeling is how does my car adapt and adopt my lifestyle choices? the very first thing that we look at and we look at it this from three different uh, pillars right and the user being at the center of it the relationship between the user which is the consumer of the vehicle the vehicle itself and the retail that happens around these digital avenues right and what they generate from that so vehicle edge platform this is really the critical part of the technical part what happens inside the car Connectivity is so fundamental that it allows this information to be provided in the cloud, where you have, uh, let's say, I wouldn't say infinite, but tremendous amount of compute capabilities to provide AI based insights that allow the vehicle to stay in the context, situationally aware, and making decisions on the vehicle edge platform itself that are aligned with the preferences of what the consumer wants or what's happening around me in a, let's say in a digital twin setting and then you have a consumer uh, application and services layer which is really then customizing and personalizing these experiences do i prefer to go let's say take my son to and drop him off to school do i typically choose today i look at the route that is most optimal tomorrow consumer may be Looking at give me the route that is most optimal based on the travel time and also based on a sustainable way. So where am I going to hit the least amount of uh, red lights so I'm not polluting the environment. So these are some of the things that we believe are the fundamental pillars and and software is what is defining and changing the way how the vehicles are being developed or conceived. And this is really seen as a growth potential for all the ecosystem partners when you think about how the market is growing if you look at mobility in general there are certain numbers and again you know this is this particular report is from mckinsey but again you can pick any number of reports and you will be finding that software share in the total car value was less than 1% you know about 20 years ago and, and even then that was because maybe there are ecus they are running an embedded code and so on Today, that number has jumped to 15%. Let's say from five to 10 years from now, that number would likely be much, much higher than 15%. For example, in a high end EV vehicle, there are 1 million lines of code. And a fun fact, right? That's more lines of code than Microsoft Office. And as I shared on my previous slide, the number of vehicles that will be connected by 2030 that's going to be more than 90%. so that also creates an opportunity for the automakers, as well as the automotive supply chain in the mobility space, on how do you bring the best value to the consumer and what revenue streams then are created as a result of this. much like our partners here, and i do have the luxury of, uh, you know, working with some of the colleagues, or the companies that are represented here. Harman is actually participating to look at an open standard based community where we participate in different settings, such as standard bodies or working groups, to push the automotive industry together, where we can help define the new set of 5G use cases and advanced mobility areas. And how are we contributing together to make sure with the software becoming such a critical thing? How do we bring cybersecurity that is built in and not bolt on? And from these perspectives, these are some of the sample I would say roles and responsibilities that we have been asked to step in. So 5G A, you know, we work together as a board uh, along with Bosch and some of the other uh, companies that may be here. Uh, we also work with ITS America. It's uh, a body that is responsible a trade. Trade body that is responsible for pushing mobility and standards such as a V2X, connected safety, Etsy, Auto ISAC around the cybersecurity. Of course, on, on the MNO side, the 3GPP, being a member and working group chairs, and then OmniAir for some of our infrastructure products that are currently being deployed like RSUs and V2X. Now, that's not it. For us to have a successful blueprint for a smart city, it requires collaboration not just in the private sector but also on the public sector and the public sector can include government regulation policies university academic institutions so here are some of the examples i will not go in details but, but that level of collaboration on public and private entities are extremely valuable and critical for us to see success in smart cities here is an example on how smart cities and governments around the globe are digitalizing to create that connecting mobility for everyone right in that space we are looking at technologies such as vehicle to everything we're looking at ai we are working on these technologies 5g which is the both public and private networking and bringing edge computing and cloud computing and if you remember you know from one of the previous slides we talked about mobility public safety and sustainability being top of mind for a lot of citizens, but also from the government and the local councils. So, when you bring these technologies that are shown at the bottom, right? I call them, let's say, the mobility technology superpowers. When you bring them together, the tremendous opportunity that they bring is able to address the challenges that we've had in the past. With these technologies, you're able to create a digital blueprint. You are able to create a three dimensional digital twin of what is happening in an intersection or along a transportation corridor to address some of the things around geospatial mapping. Do I have the ability to change the routing of certain public transportation based on a route versus a route that is important on a daily basis, but then there are certain routes that may not see enough demand, but on the weekend, that route becomes so busy? that you can shift based on where the demand is and then of course you know the last mile mobility as a service to bring that as an equitable solution for all society members we also have seen some of the other things from the automotive side in smart city what are the typical trends that are impacting the life cycle of those products right technology is seen as something that our smart city stakeholders hey the technology is moving so fast um, which one do i go with do i go with edge computing that is based on 4g connectivity should i worry about 5g what about 6g customers are also then expecting like i said they want a mobile phone like experiences in their vehicles we also see there are a lot of trends regulations there is also a heightened sense of geopolitical issues right um, do we have enough resilience in the supply chain when you look at that dynamic from a lifecycle management, then you are basically faced with okay, how do I accelerate these product lifecycle and development timelines? Because for me to satisfy the consumers who are expecting new features, they want an evergreen or a fresh experience, you have choices like OTA. You can have uh, areas where you are closely coordinating the development and the sales cycles in the entire supply chain you know working closely with the oems oems working with tier ones tier ones working with technology suppliers and so on but we believe that the oems are also counting on the automotive supply chain partners such as tier ones to deliver these capabilities and features to consumers much much quicker than in the past i mean one of the data point i would like to highlight is if you see the previous generation, let's say you know, in the 80s, or even maybe till early 2000s, you had an eight-year life cycle for a for a chassis or a platform. We are seeing that being shrunk almost 50%. You know, four to five years is now what we are seeing. This so coming back to connectivity and the role of connectivity, right? As I said, this is the vision for Harman Automotive, my business unit. We are committed with conviction with our products to say, How do we make the world safe when you and I are on the road? Whether I'm on the let's say walkway or inside a car, how can we as an industry come together to say, Mobility is safe? How do we bring those personalized in cabin experiences? How do we make sure that we are responsible in our decisions and choices to make green and sustainable mobility possible? And when you take a big picture in this context, you quickly come to a realization that connectivity is the one that is fueling this revolution. One thing that I maybe thought it would be worth sharing okay, sustainability is critical. Of course, we get it. But we conducted with one of our partners, TTS, a study around GLOSA, which is Green Light Optimized Speed Advisory. Essentially, what that means is when a driver is provided a recommendation which is situationally aware context aware on a computed speed that allows the driver to successfully pass through upcoming signalized intersection without having to sit on an intersection and be idling and uh, all of that results into a fuel and emission savings so you know with the study that we did or our partner did it was almost eight liters of fuels that was saved over a span of 100 kilometer stretch. When you think about greenhouse gas emissions, the study also calculated that almost 300 kilograms of CO2 per year was saved for light vehicles versus 5, 1500 kilograms of CO2 per year were saved on a heavy duty vehicle. So you can see technology has the power. With very small adjustments, right? We're not talking about something completely different uh, product here. The similar systems, but just providing data-driven insights to drivers and say, okay, if you optimize the speed, you're gonna hit a green light as opposed to you know dealing with you know unnecessary braking, idling the engine, or even the anxiety: should I go through this intersection because it's now turning yellow, or should I slow down and brake? Connectivity is quite. Critical and, and if you think about um, automotive connectivity, that has been uh, for Harman uh, almost uh, a little over a two decade journey uh, with the vehicles that are powered by Harman TCUs. Uh, they are currently running in 120 countries. We've also been working in with the industry partners to bring the safety technology, life saving technology such as C V2X. Uh, last year we had the privilege of receiving an award from the autotech breakthrough awards for one of the best companies uh, around cv2x and we do that in partnership with various standard bodies including some of the automotive ecosystem partners and continuing to push and elevating the consumer experience is the mantra for harman right we are bringing different set of products we are bringing different set of uh, experiences that really help to improve the safety entertainment as well as productivity we are bringing a more of a product mindset and my goal here is not not to promote a product my goal here is to raise awareness that consumers are starting to seek these experiences in ready to be deployed and given our oems are now being pushed into very small or shrunk development life cycles a product mindset allows the oems to say hey you know what um, tier 1 we need this particular problem area solved do you have something that would allow us to go to market or hit the sop quickly so these are some examples that range like i said from uh, situational awareness safety connectivity uh, to simply providing uh, maybe an elevated sense of entertainment and productivity with that said um, I'm going to bring this to my closing slide. For us, we are driven by consumer experiences, automotive grade. Everything and anything that we do inside the vehicle, working with the industry, working with the automakers, and our automotive supply chain partners is really driven on how do you bring the best experiences to life, and how does connectivity play that role in elevating those experiences. With that said, uh, thank you so much for having me. I will turn this back to the organizers now. Muito obrigado. Quero lembrar que o nosso palestrante retornará ao final para a participação no nosso debate. Enquanto isso, pedimos à nossa audiência que faça as suas perguntas. A opção de perguntas está disponível na plataforma no canto direito da sua tela. Neste momento gostaria de então convidar para abordar o tema a transformação da arquitetura dos veículos com a conectividade e o software-defined veículo o senhor Thomas Hogan Miller da Robert Bosch me perdoe se eu pronunciei errado bem-vindo à nossa transmissão ao vivo seja bem-vindo bem-vindo bem obrigado, obrigado. Can you hear me Ah, oh, wonderful. Plus uh, let me share my screen uh -huh. So, um, thanks to Summer, uh, I have a very good introduction about uh, uh, connectivity to the outside world. I focus now on the inside world of the automotive. I will give a speech now. How the E architecture in the vehicle uh, will transform to make this uh, vision of a software defined vehicle uh, uh, real. I uh, structured my presentation today uh, in five uh, points. So I will talk about the evolution of the E architecture. So, we will learn the, the way from distributed architecture to centralized architecture. I will talk with one of the major ingredients for this new architectures, which is Ethernet as a new technology in automotive. Um, also and this is also very uh, important if you want to talk to outside world, how I make uh, signals to services and um, where I do this transition in the vehicle. And also what we uh, require for E architecture is uh, a new paradigm. To plan and simulate and configure such networks. And finally, I also will conclude this talk. So, first step, we will take a very, very uh, a high look on e architecture, what happened in, in the last decades. Um, in the, If you look on this graph, I use this now for 10 years already, this graph, but this uh, explains very well um, the development of e architecture. So, if you look on the black line, you see the complexity that is required to fulfill all the features that uh, the driver and the consumer is expecting from a vehicle, and you see there are some uh, bumps inside, and it's increasing and increasing. However, the blue line that we see here is indicating the complexity that we install in vehicles, and you see this is uh, from a certain time of uh, um, of the the history. We have some huge deviation between what is required and what we uh, uh, install in a vehicle. The reason why we have this deviation is sometimes lack of technology or lack of, of methodology. So, before we introduce the CAN bus in a vehicle and can uh, are able to share information between ECUs, um, many times the ECUs uh, uh, did double work in, in separate. Uh, Devices and they could not uh, interchange um, <coughs> information, or sometimes we had also very complex cable harness um, to, to uh, send um, on point-to-point communication some information. So with the CAN bus, uh, we could reduce this complexity to a normal uh, state. Uh, but then uh, again, uh, we had explosion of a lot of uh, vehicle functions. Um, abs, esp, also motor um, management beca became more complex. Uh, we had uh, also think about uh, exhaust of the vehicle, um, which um, lead also to um, very complex ar architectures with uh, of often more than five or ten uh, can buses in in a vehicle, um, which makes the, com the architecture again very complex. and. Um, through, through this, uh, we were thinking now how we can uh, do this uh, in a more structured way, and one of the ways uh, that we, we choose is centralization of the E. architecture. And one major technology that is uh, um, helping us to, to structure here is Ethernet. Ethernet is a very uh, um, good technology to to make this transition happening and as you can see the next uh, complexity is already on the horizon also cloud connectivity and we heard this in, in the presentation before um, is, is more and more in integral uh, uh, content of, of the vehicle architecture um, but today we still separate outside world inside world of the vehicle and, and we need to learn also in future how to integrate um, the outside world better into deep into, into the e-architecture let's talk a little bit more about uh, the steps in, um, that we had in, in um, e-architecture development as I said in the beginning we had distributed uh, architecture we had per functionality usually one ecu and we had um, um, yeah, often CAN buses that not even were interconnected. Sometimes we had already a centralized uh, gateway in between, in particular also to fulfill uh, um, requirements from legislation for uh, um, um, the OBD uh, connectivity. Um, as many of the um, yeah, special features in, in the past uh, became uh, mandatory features, People uh, think about an e architecture, think about how to um, yeah, optimize cost structures here. And uh, one way of doing it is uh, higher integration. So we had uh, integration platforms, which even lead led to domain centralization. So we are talking also here about domain controller. Uh, one uh, uh, major domain controller, for instance, the body uh, computer. Also, for powertrain uh, and engine control unit, these are typical domain controllers. Also, we see as a next step, um, again, higher integration that we um, um, put domain controllers together. Um, this is uh, also happening uh, in, in some OEMs. And uh, the next step, again, is um, to put even this uh, application functionality centralized in a vehicle computer and have uh, a distribution uh, in zonal ecus i will come a little bit closer to this in, in a minute so what is driving e architectures so we have um, um, yeah, global trends like uh, we have software and services that we uh, need to, to embed in the vehicle we have a huge personalization in the vehicle. Um, yeah, also automation of vehicle, especially on the highway, highway pilots, and even in the future, of full autonomous uh, driving, um, is also a huge influencing uh, factor. Connectivity to the outside world and also the powertrain is uh, modifying now to electric. Uh, all these are the the, the trends and. Um, um yeah, the requirements uh, for a good e-architecture to fulfill all these wishes so what makes a good uh, e-architecture so we need to have a, a way to, to manage the complexity um, in the architecture we need also to be able to scale our e e-architecture over different vehicle uh, platforms. We need to also um, take into account that we have uh, in, uh, embed functionality and software for many different parties in a in in a car. Um, also, we need to be very uh, careful with resources in a vehicle. Power consumption. We also need to think about the weight of a vehicle, um, and uh, also we need to have a very fast update cycle that we can. Um, bring new features in, in a car in a very fast uh, fashion um, on the right-hand side you see now what is the, the result um, of the, um, all this um, thinking about uh, what will be the, the, the goal of an, a such e-architecture and we are dis uh, distinguish uh, several layers so we have sensors and actuators uh, in the car we have um, smart uh, ECUs like an engine control unit, an ABS, an ESP. And, and top, we have a very important layer, which is the zonal layer. Zonal ECUs are uh, located in geographical locations in the vehicle um, and have the task to, to uh, aggregate everything in the uh, near neighborhood. And on the aggregated link um, to, to uh, connect to a vehicle computer, where all the applications and, and uh, the brain of the vehicle is running. and um, <coughs> the vehicle computer has also the task uh, to talk to the outside world, which uh, we heard in the, the previous uh, presentation. so what are the functionalities of a such uh, a solar layer? so we defined in our true north three main functions. one is power distribution. so we need to Supply uh, uh, different aggregates like uh, uh, seat adjustment, but also we need to supply uh, um, power for electronic uh, control units for engine control, for instance. Uh, all this is uh, power distribution is one of the major functions. We need to distribute the data, so we need to um, put uh, from the vehicle computer to the, to the actuators. Uh, um, the data and then uh, uh, administrate this. Uh, on the other side, we need to route the data from the sensors towards the vehicle computer. And uh, we need to drive all the um, uh, connected IOs. Um, the vehicle computer, uh, the three main functions is uh, the connectivity to the outside world, so the back end bridge. Um, and this is the host for the, the, the vehicle functionality for all the applications. And ideally, all the application code is running on the vehicle computer. Um, this is uh, uh, one of the major tasks. And uh, uh, as I said, this is the brain of the car. We need also the vehicle operation system running there. This transition of, of uh, E architecture towards uh, a centralized uh, uh, architecture um, is. Um, is a mega-trend in, in for many OEMs. Here are the top 23 OEMs and uh, uh, the timeline when they are transitioned their e-architectures uh, towards uh, domain centralized and, uh, and also when they are going to vehicle centralized with solo ECUs. And you can see uh, by 2031, 32, Everything is dark green. So um, many of the big platforms are, are going towards a centralized AI architecture. Let's go a little bit uh, one step deeper. Uh, zonal architecture has uh, also um, um, several steps to implement. So, from left to right, this is the evolution uh, for the zonal layer. So, there are some OEMs saying uh, they do don't require zonal ECUs. They're just uh, talking about uh, a vehicle computer. Um, this is one, one aspect. Um, other OEMs they think a zone ECU belongs only to the body domain functionality. Um, then we also see some uh, architectures embedding already some ADA sensors, for instance, radar um, sensors to a zone ECU. But also, they are impl implementing uh, um, a functionality for um, um, professional audio, so for um, audio systems. And uh, on the right hand side, this is the, the ultimate goal to have here the full integration of others and, and uh, uh, audio and video. On top, you see also that there are different uh, um, patterns of, of uh, doing a vehicle computer. Um, here again the, the goal ultimate goal would be to have just one vehicle computer however this is um, in some many companies a very difficult task to maintain as uh, behind the e-architecture there's often the, the same architecture of the company and it's uh, very difficult sometimes to bring two different domains together uh, on, on one vehicle computer and therefore, this is also a slow transition towards a real computer. What is driving here is basically costs and and uh, development time. So, um, as you saw in the previous slide, we are bringing together different uh, domains, cross domain, in one uh, box together in the zone. Um, we need to collect data from um, body functionality, but also from ADAS. We have different uh, requirements for the data transport. Uh, on one hand, we have uh, just uh, uh, normal best effort traffic, but also we have uh, ASIL B and C and D related uh, data to transmit, and we require to have here a network that can help us to to. Um, Transport this all this data on a common infrastructure. That we don't do have a separate infrastructure for each application. That we use common infrastructure. This is the main challenge that we have to overtake, and uh, the question is what technology can help us here, which leads to the next item, which is uh, the automotive ecosystem, Ethernet ecosystem. This, is, uh, in a nutshell, um, our automotive Ethernet ecosystem. This is uh, sorted in the OC layer um, uh, approach here. So on physical layer side, we have a complete scalability for this automotive Ethernet from 10 megabit Ethernet all the way up to 25 gigabit standardized. Soon we will also see uh, standards for 50 and even 100 gigabit per second um, in, on automotive uh, um, grade uh, link segment. Um, in addition, also on the physical layer, we have uh, additional functionalities to deliver also power over the same cables, which enables uh, applications for sensors, for instance, that we can drive uh, radar sensors or a camera um, using uh, um, the, the cable also for the power distribution. On top of it, <laughs> excuse me, we have also energy efficient Ethernet which help us to, to bring down the power consumption of the physical layer which is in particular very uh, important for sensor applications on top we have uh, the mac layer and um, ethernet from the office is not sufficient as it is only uh, helping us to transport best effort traffic uh, we require a little bit more we need to be able to shape the traffic and give guarantees uh, to the delivery of, of data. and therefore, we have a toolbox uh, called ieee 802.1. tsn stands for time-sensitive networking. this is a, a very rich toolbox full of, of uh, shapers, time synchronization protocol, uh, but also safety mechanism um, for redundant uh, communication. it's a huge uh, toolbox uh, that we can use now. To um, basically uh, shape the traffic on, on uh, uh, the common infrastructure. On top of these TSN networks, we have also data transport. And um, here we have um, um, a uh, very uh, efficient um, um, method of doing this, which is called 7022. This is a data transport uh, on layer two. Using all the, the um, features of time-sensitive networking, so this is designed for embedded communication, and uh, we can um, transport various data types. Uh, we can um, tunnel and embed CAN uh, and LIN data, but also audio, video for uh, the entertainment system. Soon we have a uh, so-called generic image sensor format. Uh, for raw data, for video data, to have also for ADAS uh, cameras uh, and transport medium. And uh, we are also working in the standardization on radar, light applications, I.O., and also the possibility to transport PCI Express over Ethernet. Um, on top of uh, this Ethernet rich Ethernet ecosystem, we have the the world of IP communication, IPv4 and 6, and all the family members for the IP protocol like ICPM uh, or ARP. Um, but also, we have uh, uh, service protocols like some IP um, and, and others. Important now is um, that we uh, at Bosch have a strategy to keep this uh, communication as, as, as low as possible. Meaning, um, we want to utilize mainly layer one and layer two. We uh, use uh, layer uh, and, and IP protocols where it is required, but we like to avoid the reason why. This, uh, as more do you go up in the, in, the, in the stack here, as more software is involved and more complexity uh, is uh, also uh, um, uh, um, necessary. To um, host these this protocols. And also, as lower you go in the in the, in the stack, uh, you get more guarantees of, of your, your network. You get a better quality of service. And uh, very important, you get a better uh, performance cost ratio. Let's talk a minute now about uh, signals and services. Um, so if you look in, in this uh, e-architecture the question is um, where i do require services uh, where do i want to have service oriented communication and where do i uh, want to have embedded communication as described before with using uh, protocols like 7022 so one option would be at the sensor and actuator level you run services um, uh, we believe this is not a, a smart idea, as uh, you need the computational power to run the services on the, your sensors and actuator. You need to be able to run an IP stack, TCP stack, or UDP stack. Um, you have to implement um, the software complexity for this on the sensor and actuator, which becomes in the microcontroller world very costly one way up would be to make this uh, transition in in the zone this is a bit better usually we have bigger microcontrollers at the zone um, but still um, as a, it is still a microcontroller and um, having a big microcontroller also increases the costs we believe the best way on doing signal to service translation is at the vehicle computer reason why we are using uh, microprocessor in, in the weak uh, computer area and microprocessor usually gives you a very good ratio of uh, cost versus computational power and um, also what it helps you if you go with this paradigm you get a lot of quality of service uh, in the layer below you get uh, guarantees short latency of the communication and and you can uh, fulfill other functionality etc with it. Uh, this is again a, a viewpoint. Um, what is um, on on a protocol layer? So, again, in the vehicle computer, uh, the translation from seventy twenty two into hardware accelerated, um, and you have then the, the service protocol that uh, full um, the applications with the necessary data. Uh, on the layer below, you just use pure Ethernet and you can uh, um, uh, route uh, ethernet traffic through the, the zone and uh, also ideally you have on the sensor and actuator level um, you have um, smart uh, socs that can uh, uh, build in this communication in hardware you have a hardware as a radar to build in this communication there's um, at the moment the standardization ongoing Remote control protocol, for instance, is to run remotely sensors and actuators um, just with the communication and don't run any application software on the sensor and actuator. This is where the industry would like to go. Um, the question now is about 7022, where you can uh, find this in, in which um, ecosystems uh, on, on software. So it is uh, incredible uh, uh, content also of uh, AUTOSAR Classic. Um, we in AUTOSAR Classic, we uh, embedded uh, over the last uh, uh, three years uh, a lot of AVB and TSN functionality. We have uh, also the clock reference uh, format uh, at um, AUTOSAR uh, system, uh, which allows. <laughs> <coughs> me, which allows us. Um, to, to run uh, um, yeah, applications in in uh, very short time quants, uh, we have uh, synchronization accuracy between uh, different ECUs in the nanosecond area uh, today, which helps us in particular for uh, Autosar uh, functionality. Um, last but not least, also uh, we try to make this more efficient in Autosar so zero copy ethernet driver is uh, one ingredient that we also keep the, the um, uh, runtime uh, low at the microcontroller area. also in, Autos, uh, in adaptive uh, autosar, also here 7022 is embedded. also here we have uh, modules uh, that you can uh, directly uh, communicate with the vehicle computer running adaptive autosar with 7022 so let's come to the next uh, point which is uh, a new design paradigm is required um, so the point is um, all the network design um, that we do today is still related from the can world usually the system architects they collect um, data in, in big excel sheets what they want to transmit in in their, their network and um, what they use as a quality of service indicator um, usually is, is just how much bus load is on the can bus and if it is below 50% uh, system designer uh, should be okay this is not the way on how we can design uh, cross domain networks with uh, requirements for functional safety etc and um, also Today, we use uh, switches in, in uh, um, architecture with uh, Ethernet switches um, that uh, come with, with uh, software development tools from the chip vendor. Um, and uh, for each chip, you need uh, different software tools, uh, which gets in, in a very messy uh, um, network design. And uh, what we believe we need to modify this. One of the ingredients that we need is uh, an, a generic switch uh, a module that allows us to abstract uh, the switch hardware or the communication hardware from the specific vendor and have uh, a standardized interface uh, to configure um, our devices. Is a uh, one important ingredient that is required. If we have a such uh, uh, hardware in in the um, architecture. We can uh, uh, use this um, uh, configuration interfaces um, from top to down um, with a common language. We can um, uh, modify all this, the settings of, of the network uh, by the configuration. And um, ideally, we do this network configuration also in a way that we um, have this dynamically. Which is um, that we can utilize the network over time for different uh, scenarios um, on runtime, um, which is also the ingredient uh, for having a software defined networking. Sounds complicated. We need tools for that. So, we need from uh, a system design uh, tool a network planning tool so that we can uh, classify all the um, yeah, network content that we can map network the, the data to um, data frames that we can uh, configure sh shapers. Um, one step next step in the development cycle is doing network simulation that we uh, can test on the uh, left leg of the V cycle that we can test already if our network design works and if it works, we want to use this network configuration tools. And uh, open uh, standard in standardization interfaces to configure the network. And last but not least, also, we need uh, new test equipment to uh, test to such a uh, network. And as you can see, we have some reoccursion in, in this uh, diagram. Um, whatever we, we uh, uh, measure uh, in the end, we need also to bring back to the network simulation to modify our simulation models. And also, from the simulation results, we need to uh, modify our network planning in order to get a better network design. And also, from the network planning, we also can go back to the system design. Uh, I skipped this slide. Um, so what is the conclusion? Um, the automotive industry is moving rapidly towards centralization. Um, and uh, solar architectures main motivation of the OEMs is to get control over the software of the vehicle and also to get uh, faster features uh, into the market. So faster time to market is, is key. Um, automotive Ethernet ecosystem is very fast, it's scalable, it's secure, safe and cost efficient. and um, uh, also we have the, the requirement now to, um, update the design paradigm from the Ken world and uh, modify this to more a data center driven uh, design methodology, um, which I described in the in the talk. I say thank you very much, and if you have questions, keep going and, and ask them. Thank you, Mr. Thomas. Muito obrigado ao Thomas. Lembrando que o Thomas retornará ao final na participação do nosso debate. Enquanto isso, pedimos à nossa audiência, mais uma vez, que façam as suas perguntas. A opção de pergunta está disponível na plataforma no canto direito da sua tela. Muito bem. Faremos agora um pequeno intervalo e voltaremos em 20 minutos. Enquanto isso, visite a nossa exposição virtual com os estandos dos nossos patrocinadores. É rapidinho. Daqui a pouquinho voltamos. Obrigado. Liderar uma transição energética justa é ter garra para ir sempre além. E isso é bom para todo mundo. Porque quando a gente põe energia no esporte, desafios viram superação. Quando a gente põe energia na cultura, sonhos viram música e arte. É nessa energia que a Petrobras vai, transformando da estrada ao palco, do combustível ao pódio. Petrobras, o Brasil é a nossa energia. Brasil, união e reconstrução. I'm looking for change. change. I'm looking for change. I'm searching for change. I'm looking for change. I'm looking for. I just want, I just want. change. I'm looking for. I'm searching for change. I'm looking for. O futuro é o que move a Toyota desde sempre. E aqui no Brasil, esse futuro começou há 66 anos com a primeira fábrica da Toyota fora do Japão construindo uma importante base industrial para o mercado local e foi o futuro também que moveu o nosso pioneirismo na eletrificação com o lançamento do Prius em 2013 e com o desenvolvimento de tecnologia híbrida Flex brasileira uma inovação que acelera a descarbonização e faz da Toyota a líder em vendas de eletrificados no Brasil e líder em exportação do setor a gente não vai parar por aqui Toyota eletrificação que acelera o Brasil Bom dia, voltamos então para a nossa segunda parte do nosso seminário. E mais uma vez, gostaríamos de agradecer aos nossos patrocinadores master. Bosch, Honda, General Motors, Petrobras e Governo Federal, Renault, Stellantis e Toyota. Aos apoiadores institucionais, Abeifa, ABNT, Abraciclo, Afevas, Anfávia, Ecoflex Trading, FEI, IBP, IKEA, Mauá, PoliUSP, Sindilupe, Simipetro e Sindipeças. E também aos Media Partners, Autoindústria, Borracha Atual, Lubos em Foco, Mecânica Online, Rádio Sobre Rodas e Revista Publi Racing. Muito obrigado aos nossos palestrantes que aceitaram o convite da EA e a toda a nossa audiência. Retomando então as nossas apresentações, abordaremos agora o tema: Tecnologias Futuras da Segurança Veicular. E para abordar esse tema, eu convido o senhor Darlan Souza, coordenador de regulamentação e homologação Latanda Renault. Darlan, seja bem-vindo à nossa transmissão ao vivo, a palavra é sua. Bom dia a todos, então, obrigado. Vamos então falar hoje um pouco sobre essas tecnologias futuras da segurança veicular. Primeiramente, eu queria agradecer a Margaret Thomas. Por ter que... introduzido o tema, então, eu preparei aqui três grandes tópicos. Primeiro, para a gente entender toda essa parte da questão do roadmap do Brasil, que está envolvido com o CONTRAN, o SENATRAN e também o MD que fez parte lá em 2017. E também explicar um pouco qual que é a conexão do Rota 2030 da política automotiva brasileira no primeiro momento e também depois a subsequência com o programa Movei, que foi oficializado através da medida provisória no final do ano passado. Começando aqui, é, o roadmap do Brasil de segurança ele tomou forma com a publicação ali da resolução CONTRAN 717 em 2017. Ela definiu 38 itens ali para estudo, Tá, e regulamentação dentre esses itens, é, tecnologias relacionadas à segurança veicular, a, a usadas e também é, a outros temas técnicos que é, até hoje estão em discussão, algum deles, mas a maioria dos itens ali definindo o nosso roadmap foram publicados no final de 2018, tá? E definiu ali esse roadmap, que eu vou entrar em detalhes aqui, com as datas e os itens relacionados. Alguns dos itens, como o item 37, relacionado a veículos autônomos, ainda está em discussão, ainda está em análise e estudo pelo Senatran, e a EA, é, num acordo cooperativo ali com o Senatran, participa com grupos de trabalho para subsidiar com toda a cadeia é, industrial para a gente fazer ali uh, uh, o subsídio de análise técnica e, e também de regulamentar possíveis regulamentações para a gente finalizar todos os 38 itens definidos lá pela Contra 717. Mas é importante relembrar que o primeiro PEC de segurança ele entrou em, em vigor agora em janeiro de 2024, tá? Eu fiz uma tabela é, detalhada aqui para gente discutir todo esse roadmap de segurança. É, ele foi dividido lá no começo em dois grandes blocos, tá? Um bloco que é, começaria a aplicação em 2020, tá? Com a introdução entre 21, 22 e 23 é, para novos Novos projetos e também para todos os projetos, todas as relações aqui de novos projetos, tá? Esse triângulo azul, tá? Em todas as datas em janeiro de 2024, e todos os projetos, é, esse triângulo preto aqui, que, que sinaliza a entrada em vigor dos itens. E é, teve também um segundo pacote de itens aqui já. Relacionado a alterações profundas de arquitetura eletrônica e também de plataforma dos veículos, que foi mapeado para a introdução entre 2025 e 2031. Tá? Falando desse primeiro pacote aqui, é, depois da publicação no final de 2018, a gente teve em 2020 a crise ali, é, da, devido à pandemia do Covid. Tá? Então, foi, foi revista essas datas pelo Contran e publicadas alguns dos itens para todos os, os projetos, movimentado para janeiro de 2024. E por isso, a maioria desses itens aqui, os primeiros itens, eles foram introduzidos é, nessa data, tá? com exceção aqui do, do, do é, controle eletrônico de estabilidade, que ficou uma, uma parte da produção de 50% em 2023 e o restante em 2024, tá? É, mas atenção que todas as datas de novos projetos foram mantidas pelo CONTRAN com a aplicação entre 2020 e 2021. É, alguns desses itens mapeados, a gente é, já teve a discussão dentro da, da Câmara CTBAT lá do CONTRAN, que é o AEB, o assistência de frenagem é, avançada, obstáculo móvel, e assistência de frenagem avançada, obstáculo fixo, e o, o assistente de alerta de rodagem de faixa. Esses três itens eles ainda não foram publicados pelo CONTRAN, mas estão como draft aqui, mas tem datas previstas ali, pré-discutidas para a entrada. Entre 2026 para novos tipos e 2029 para todos, o AEB móvel e o Lender Part Warning, o AEB fixo 2029-2031. Tá? É, essas datas podem ser revistas aqui pelo Contran, porque, como está passível de, de publicação, eles ainda podem revisar, então, por isso que eu sinalizo aqui como draft. E por que, que eu organizei todo esse tablo o Rota 2030, ele utilizou todo esse arcabouço de itens de segurança e também de hadas para definir os targets e também a metodologia de bônus, que eu vou entrar em detalhes nos próximos slides sobre o Rota. Mas o primeiro pacote que eu falei que entrava entre 2020 e 2024, com exceção da câmara e do sensor de ré, que entra em 2025 a 2027, ele está relacionado ao grupo A, que foi introduzido ali pelo Thomas, e é o nosso compromisso para atender como frota e respeitar os critérios do Rota 2030. Tá? Entre esses itens, é importante ressaltar o impacto lateral, é... controle eletrônico de estabilidade, indicador de direção lateral, aviso de afivelamento do cinto do motorista, a questão do farol de rodagem diurna, o sinal de parada de emergência e, como eu já falei ali, a câmera e o sensor de ré, como esse primeiro pacote. O segundo pacote, que está bem relacionado ali a mudanças profundas do produto, seja em, em questão de, de plataforma e arquitetura eletrônica, ele está relacionado... relacionado a questão para a gente atingir os bônus, que é a redução de 1% de PI dentro do programa Rota 2030, tá? Então, são os itens complementares, além do grupo A, que a gente tem que respeitar por modelo versão, e dentre eles é o a proteção de pedestres, o impacto lateral contra o evento de impacto lateral contra o poste, tá? usadas que já mencionei, e também a questão da extensão do impacto frontal. Esses itens completam ali os dois grandes grupos A e B tá? da política do Rota 2030, que a gente vai entrar em detalhes, e também tem três outros itens que eu destaco aqui, que é a questão da proteção elétrica dos veículos, que é o Regulamento 100, a questão do ajuste de, de farol baixo, que está dentro da regulamentação de iluminação, que também entrou em 2024, e o critério de segurança de fechaduras e dobradiças, que também entrou em vigor em 2024. Tá? Passando um pouco então para o detalhe, para a gente fazer essa conexão entre todo o roadmap regulatório do Contran. E os itens do Rota 2030, a, a política do Rota 2030 automotiva, ela foi oficializada ali através da Lei 13.755, em 2018. São três da, grandes pilares, tá? que é a questão da rotulagem da eficiência energética e a questão da, da performance estrutural e as tecnologias assistivas à direção, que eu simplifiquei aqui como os itens de segurança IADAS, Além de outros eixos que a gente não, não vai entrar no detalhe, pesquisa e desenvolvimento e a questão do, do regime de autopeças não produzidas. Com esse foco ali dentro dos itens do Rota 2030, que é o anexo 4 lá do Decreto 9557 de 2018, é, eu deixei bem detalhado aqui bom para cada uma das tecnologias uma imagem aqui para a gente entender bem é, o funcionamento ali ou ter essa percepção do que é a tecnologia então esse grupo A que eu já mencionei bem que é toda aquela primeiro pacote de resolução é, do do contran tá o grupo B principalmente aqui é, deixando claro que a gente está esperando uma publicação do CONTRAN em relação ao, ao, ao AEB e o LDW, mas também a gente já deixou bem claro isso aí. E um, uma grande dificuldade ali é, que, é, que, que teve para a escrita do decreto é que algumas dessas regulamentações aqui, algum desses itens de segurança, não teria regulamentações do CONTRAN e tampouco a regulamentação de referência das Nações Unidas ou FMVSS. Então, foi adotada essa política dentro do Rota 2030 para que esses itens que não tenham Contran ou regulamentação das Nações Unidas e FMVSS publicados se adotariam estándares ISO e, na falta das, da, da, dos estándares da ISO, poderia-se adotar um dossiê interno. Do, do responsável fabricante ali por, por essa tecnologia, tá? Então, é o caso de algumas dessas tecnologias do Grupo C, tá? Então, dentro dessas tecnologias, são tecnologias alternativas, que, que a gente pode ter o ambiente de troca com as tecno, tecnologias inovadoras, tá? O sistema avançado de emergência com o cenário de pedestre, Sistema avançado de emergência com cenário de ciclista. O Lane Keep Assistance, que é a correção, além do alerta do LDW, tá? A distração do motorista aqui, o Drive Drowsiness, e também a questão do, do adaptativo Cruise Control, que é o controle de cruzeiro adaptativo, é um sistema mais avançado, além do, do sistema ali de frenagem é, automática de emergência, tá? Eu deixei aqui um, um cronograma com a interpretação de cada uma das janelas. Igual eu comentei é, no slide anterior, é, a questão do grupo A é um, são os requisitos gerais e também mandatórios para a frota de veículos do fabricante. Então, o programa ele foi definido em algumas janelas... Teve uma janela de antecipação que começou em outubro de 2020 até setembro de 2021, e também com uma data específica para a entrada do programa de rotulagem veicular de segurança, foi em janeiro de 2021. Para cada uma dessas janelas, foi estabelecido um target, que é a porcentagem tech de cada um é, desses itens do grupo A ponderado por volume de emplacamento e também é, pela aplicação de série nos modelos versões de cada uma do, dos fabricantes e, é, de veículos no Brasil. Então em tese, tem que se fazer a, a frota e respeitar para cada uma das janelas a, a porcentagem de introdução dessas tecnologias. Entrando no detalhe aqui desse Intec, tá? É importante ressaltar que mesmo que devido à pandemia ali teve uma alteração das datas de novos projetos do, do primeiro pacote do com, pelo Contran, as datas de novos projetos ela não foi postergada, ela continuou com com, com a mesma data prevista inicialmente e também as porcentagens do Intec. Elas foram mantidas. Então, qual que foi o efeito disso aí em relação à introdução das tecnologias de segurança e de ideadas dentro dos veículos, tá? É, como as porcentagens elas começavam nas janelas a partir de 65% e avançavam até 90% com o decorrer dos anos. Em 2023, 75% da frota das montadoras já tinha a introdução dessas tecnologias antes mesmo da data mandatória para todos os projetos. O que, que quer dizer isso aqui? Que o objetivo do Rota 2030 tá, de introdução das tecnologias antes da data regulamentar para o acesso a essas tecnologias pela sociedade foi mantido, e com isso não teve ali. É, impacto em relação à segurança veicular com a adequação das datas é, devido à crise do COVID e essa postergação. E entrando um pouco mais em detalhe desse bônus, tá? Além do grupo A, o modelo versão tem que embarcar todas as tecnologias do grupo B com um método de troca possível em relação ao grupo C. Então esse esquema que deixa claro qual que é esse método, tá? Então se o AEBS, o sistema avançado de frenagem, obstáculo móvel pode ser trocado pelo ciclista, o fixo pode ser trocado pelo pedestre e o Lane Departure Warning pode ser tro trocado pelo Lane Keep Assistance, o Drive Drowsiness ou o adaptativo Cruise Control. E, mas para que você bonifique aquele modelo versão você precisa ter 100% dos itens instalados de série naquela versão, que vai colher o benefício de redução de 1% de IPI. Lembrando que no Rota 2030, tá? o primeiro ponto percentual de redução ele é, ele é obrigatório através do, do programa de eficiência energética. E o segundo ponto, sim, podemos escolher a questão da segurança veicular e dos ADAS para fazer essa redução que eu expliquei aqui através desse modelo. Agora, entrando um pouco mais em detalhe sobre o programa Mover, é, foi, ele foi oficializado através ali da, da medida provisória, a 12.05 de 2023 de dezembro, e além do, dos pilares de... Rotulagem, eficiência energética e também da segurança e dos adas da tecnologia assistiva à direção. Teve também a introdução da reciclabilidade, da pegada de carbono, entre outros requisitos que o, que o Thomas e a Margarete explicaram muito bem na apresentação anterior. É, a questão também do novo método de taxação de veículos sustentáveis continuação do Programa de Incentivo de Pesquisa e Desenvolvimento e também da questão do regime de autopeças não produzidas, tá? Eu vou focar nas, nas questões de discussão, claro, decretos complementares ainda estão tá em discussão, mas a gente vai focar aqui no mesmo capítulo que foi apresentado do Rota 2030, as questões de segurança e de águas. Aqui só um cronograma para todos ali eh, como introdutório do overview do programa mover. Além da medida provisória foi publicada em dezembro, a gente teve dois grandes marcos aqui, né? A criação do PL 914 de 2024 que está em tramitação dentro do, do parlamento e também a publicação ali da portaria GMMD 43 de 2024 que estabelece ali os requisitos complementares de pesquisa e desenvolvimento. E para esse ano a gente espera, além, além da sanção do projeto de lei que está em votação e apreciação do decreto do, do parlamento, eh, os decretos complementares que estão em discussão ali para serem oficializados. Então, um, os quatro grandes capítulos do Mover e vamos focar no capítulo 2, que tem as questões de, das novas tecnologias Estruturais e de assistências à direção, com os itens de segurança e de águas. Fazendo um overview, um foco, tá? Em 2024 e 2031, percebam que é, são os mesmos itens ali do antigo grupo B, do Rota 2030. Então são itens que a partir de 2024 até 2031 têm datas é, para entrarem em vigor, tá? é, Então é, foi identificado dentro das discussões e é a nova tendência do grupo A de requisitos mandatórios, tá? E isso está em discussão ainda, tá? Mas provavelmente vai ser o próximo commitment para a gente atender o programa. Com a introdução de dois itens aqui dentro da discussão, que é o sensor, o TPMS, né? o sensor de pressão dos pneus, e também a questão do aviso de afivelamento do cinto, não só do motorista, mas também do passageiro dianteiro, isso está em confirmação ainda, e, e também é, está sendo discutido o novo INTEC, a porcentagem, né? que vai ser atrelada a todas essas novas tecnologias, que vai ser o um novo commitment para a gente conseguir atender lá o target, o compromisso de cada um dos fabricantes de veículos para cada janela em relação à antecipação da introdução dessas tecnologias dentro da frota como itens de série, certo? nessa primeira discussão tem uma proposta ali inicialmente colocada dentro do grupo de trabalho do mover para a janela de antecipação e a primeira janela em 50% e esse, esse índice ir aumentando ao decorrer das janelas de aplicação até fechar no mesmo índice do, do rota 2030 e 90% tá Essas datas de aplicação das janelas ainda estão tá em discussão porque é, tem que se definir ali esse período transitório entre programa mover e rota 2030 para se definir essas datas de aplicação. Eu coloquei alinhado com a mesma metodologia que foi adotada dentro do rota 2030, ou seja, começando em outubro de 2025 até setembro de 2026, a primeira janela de antecipação e assim subsequente. Mas isso ainda vai ser definido ali através do decreto complementar. E aí falando do, das te, novas tecnologias, né, que precisam ser atualizadas, entrando um pouco mais no detalhe, é, isso também está em discussão dentro dos grupos de trabalho ali do MOVER. É, provavelmente vamos adotar ali a mesma, vai ser proposto para adotar a mesma sequência, né, requisitos do CONTRAN, resolução do CONTRAN, é, regulamentos das Nações Unidas, FMVSs. ISO estándar quando disponível, e, se não disponível, um dossiê interno de cada um dos fabricantes do veículo. Então a visibilidade dos requisitos gerais do grupo A, além de todo aquele pacote que a gente falou dentro do do primeiro momento ali do, do da resolução do CONTRAN, do roadmap do CONTRAN, seria adicionado TPMS. É, mantido a questão da câmara e o sensor de ré, e também ah, o aviso de afivelamento do cinto do motorista e dos passageiros. Como requisitos inovadores, tá? Grupo B, é, o, o AEB pedestre, AEBS ciclista, o Lane Keep Assistance e o LKS, e também o, o Drive Drowsiness que é o assistente ali do motorista, tá? E como o grupo C, aqui como requisitos inovadores alternativos, entraria o blind spot warning, o, o aviso é, de distração do motorista avançado, o, a, o aviso de afivelamento dos cintos aqui para todas as posições e iria se manter a questão do adaptativo cruise control é, dentro do, dos requisitos inovadores alternativos. Com esses três grandes grupos estabelecidos, né, como proposta, claro, ainda vai ser oficializado, tem apreciação dentro do grupo de trabalho do Mover Depois, oficializado através do decreto complementar. É, ficariam estabelecidos todos os grupos A, B e C em relação às metodologias de target e os itens que seriam considerados para a metodologia de bônus. Em relação à metodologia de bônus, isso ainda não foi discutido dentro do grupo de trabalho lá do, do Mover, mas deve ser definido dentro do, do decreto complementar. Então, como próximos passos aqui, já caminhando para a finalização da apresentação, a gente prevê ali, e vai ser oficializado através do parlamento, a lei do Mover, né, com a tramitação do PL 914 de 2024. É muito importante todos aqueles itens do, do roadmap do CONTRAN, tanto o AIBS quanto o Land Departure Warning, eles sejam oficializados através da publicação da resolução CONTRAN, porque eles estão diretamente ligados tanto a política do Rota 2030 quanto a política do MOVER, e também está previsto dentro da resolução CONTRAN 717 de 2017, que estabelece os itens a serem estudados e regulamentados. E como próximos passos com o decreto complementar, é, a, a oficialização de todos esses novos itens de performance estrutural e tecnologias assistivas à direção, é, também a porcentagem do ITEC, assim como as datas de aplicação de cada janela, inclusive da janela de antecipação, a discussão e definição da metodologia do bônus e também o período de transição entre mover e rota 2030, para que fique claro a partir de cada momento de cada instância começa a, a aplicação das novas janelas ou a possibilidade de antecipação dos itens do mover, tá? Eu agradeço a atenção de todos. Então ficamos disponíveis ali, fico disponível para qualquer dúvida adicional. Espero que tenha esclarecido ali e, e conseguido passar uma mensagem clara em relação aos itens de seguranças previstos por para a próxima década para o Brasil inclusive com a nova política industrial automotiva. Obrigado. Obrigado, senhor Darlan, pela sua apresentação. Lembrando que o Darlan também retornará ao final para a participação do nosso debate. Enquanto isso mais uma vez, nós pedimos a toda a nossa audiência que faça as suas perguntas. A opção de pergunta está disponível na plataforma, no canto direito da tela da sua tela, tá OK? Vamos então para o próximo tema: infraestrutura de telecomunicações nas rodovias brasileiras. Gostaria de convidar o senhor Roberto Silva Neto, coordenador de tecnologia do Instituto de Pesquisa FACENS. Seja bem-vindo, a palavra é sua, por favor, fique à vontade. Bom dia a todos. Queria agradecer aí ao Leimar e também ao Sakai pelo convite. É né? uma, uma grande honra poder falar um pouco do que a gente está fazendo aqui na Facens, tá? É, vou comentar né, um pouco de tudo isso que se falou. Né? A gente tem um projeto do Rota, a gente trabalha com uma rodovia, a gente tem um projeto de conectividade. Então espero que seja bastante produtivo aí nosso bate-papo nos próximos minutos. Ah, brevemente aqui, então, eu quero apresentar né, sobre mim. Né? Então, meu nome é Roberto Ivaneto, sou coordenador de tecnologia e pesquisador aqui no Instituto de Pesquisa da Facenze. Né? Sou formado em engenharia elétrica pela Universidade Federal de Itajubá, onde fiz o mestrado e também o doutorado, onde tive a oportunidade de ser contemplado com uma bolsa do Erasmus Mundus, e poder aí trabalhar um pouco da questão do veículo elétrico ligado ao sistema elétrico de potência, utilizando a parte de comunicação. Passando um pouco da agenda, né, o que que a gente vai estar falando? A tecnologia hoje na rodovia. Então, o que, que se já tem de tecnologias para ajudar a ter segurança, né? A palavra safety é, do inglês, né? E, e como que está sendo aplicado? Como que a gente pode transportar essa informação, os principais desafios que existem para que todos tenham acesso a isso, e falar do presente: né? o que, que se tem hoje, então, para que a gente possa criar ambientes seguros né, e conectados. Para trazer um panorama, né, o que, que a gente fala de rodovia? Então, a Facenze, ela pertence a um grupo, um ecossistema, gerido pelo Grupo Splice onde nós somos a parte educacional, junto com a parte do Nitor Paiva em Belo Horizonte, e a Splice também transforma ambientes. né? Ela tem essa questão de cidades inteligentes por meio de PPPs de iluminação pública, onde ela já trabalha isso ali no Espírito Santo, na cidade de Vila Velha, e ela também tem a parte de uma concessão de rodovia, que é a Via Rondon. E é nessa rodovia que eu vou demonstrar para vocês o que, que nós já temos de inteligência, de proatividade na, no cuidado né, de todos os usuários da rodovia. Então, por que, que a gente precisa de comunicação? Né, a gente falou bastante disso, né, da parte de redução de acidente, o tema é isso, né, de segurança, e a gente precisa então que os veículos se comuniquem. A gente precisa informar não só o veículo, mas o pedestre ou a infraestrutura que está ao redor de tudo isso. Quando perceber, ela tem que transportar essa informação de maneira segura, eficaz e, acima de tudo, rápida. A gente pensa também na parte de otimização de tráfego a gente tem visto condicionamentos a gente fala muito da onda verde de liberação de semáforos para que veículos de socorro de emergência possam passar a ter prioridade né gestão de emergência então se eu tenho uma câmera observando uma rodovia ao certo ponto quando isso acontece como que eu comunico a todos ao redor daquilo para que possam tomar medidas de desvio de rota melhoria na eficiência energética então, a partir do momento que, eu, que a própria infraestrutura percebe que ela tem um aumento de tráfego, por que não indicar rotas alternativas que vão é, economizar no tempo de um veículo parado? E a gente, quando fala de veículo parado, a grande maioria ela está consumindo combustível. Então, se a gente fala de eficiência energética, a gente tem um desperdício. Por que não continuar um movimento? Mais é, linear e de baixo consumo, utilizando outras rotas, e assim prover meios eficientes para se gerar a eficiência energética. E também, né, pensando lá na frente, lá no futuro, essa questão de tecnologias autônomas. A gente vê algumas iniciativas de veículos tentando ser autônomos ou trabalhando de forma autônoma. Né? A gente tem alguns exemplos fora do Brasil, mas esse é um desejo que a gente. Tenha algo mais massivo, né? E de acesso a todos. A gente pode pensar em um táxi autônomo, a gente pode pensar em um ônibus autônomo, né? Que, de certa forma, propicie uma direção segura, não só para os passageiros que estão dentro do veículo, mas também para todos aqueles que estão compartilhando o meio físico onde o veículo está sendo é, correndo, né? Passando por ali. Então, a ideia. Da comunicação é que ela viabilize esses itens que nada mais, nada menos, trazem o um bem-estar, a melhoria de cada um de nós ao utilizar um modal de locomoção. Bom, então, olhando para isso, a Splice desenvolveu um sistema de integrado de informações onde ela conseguiu contabilizar ali, ou integrar, todos os elementos da rodovia, porque monitorar uma rodovia não é só a parte de pedágio, não é só o fluxo de carro, não é somente é, os carros estão excedendo o peso. É, é uma coisa muito mais complexa e precisava de um sistema integrado que olhasse para tudo isso em uma única interface. Porque isso evita de você dividir telas para que você possa ver. Bom, aconteceu algum problema, mas como é que está que acontecendo? É só tráfego? É algum outro tipo de acidente? É fumaça na pista? É animal atravessando? Então é um cenário bem complexo onde você ter algo distinto para cada um dos sistemas a, aumenta muito o, a tarefa, o estresse operador. Então o SIS, ele conseguiu Reduzir isso ao máximo possível e criar uma visão holística de tudo que está acontecendo na rodovia. Desde quanto está sendo a parte de pedágio, até todos os veículos da própria concessionária que estão é, trabalhando e onde estão cada um deles. Então, aqui a gente pode ver ele, né, uma sua forma, então a gente tem mais de 170 câmeras, painéis de mensagens variáveis, radares, é, praça de pedágio, como que você vai gerir isso, né, então você tem um centro de controle, mas quantas pessoas você precisa para estar tá olhando para cada pedaço, para cada é, faixa da, dessa rodovia e para cada elemento que está ali, então é uma tarefa muito estressante. Então, ao criar essa infraestrutura, né, esse sistema que integra tudo isso, tornou-se muito mais fácil. Porque, à medida que eu detecto um problema, porque eu tenho câmeras ao redor, é, por todo o trajeto da rodovia, né, ali tem uma fibra ótica que permite que isso aconteça, e é detectado. A gente vai falar como que essa detecção é feita. Eu consigo ativar uma mensagem do painel é, de mensagens de variáveis, informando ao motorista que ó, reduz a velocidade, acidente em tal trecho da rodovia. Ó, é, carro lento à frente. Mas veja, que essa mensagem ela não é ainda difundida em todo o trajeto. Eu preciso de algum meio de comunicação que é um painel onde todos que estão passando por ele consigam ver que esse é outro problema. Não adianta eu colocar uma mensagem e ninguém olha, né? Eu preciso que essa mensagem chegue ao seu destinatário de forma que ele tenha tempo de ler, entender e não tire a atenção daquilo que ele está fazendo, que é dirigindo uma rodovia com outros elementos ao seu redor. Então, esse sistema inteligente integrado. Ele tem colaborado para que a gestão da rodovia seja mais eficiente e que todos que estão ali consigam o quê? Ter uma passagem, uma, um uso mais tranquilo e mais proativo também. A gente sabe que, é, por determinação, existem os call-box. Só que muitas vezes estão distantes. Imagina um dia de chuva. Né? Você está com um problema na rodovia, você tem que sair do seu carro e ir até o call-box para avisar a rodovia que você precisa de, um, de uma assistência. E hoje, por mais que a gente tenha cobertura celular em grande parte né território nacional, mesmo não sendo 5G, 4G ou 3G, e ainda existem zonas onde esse sinal não chega. E aí, como que você vai fazer? Como que você vai chamar o seu seguro ou avisar a rodovia que você precisa de uma assistência? Então, para poder cobrir, de certa forma, essa lacuna que ainda persiste dentro do Brasil, mas não só no Brasil, mas em várias partes do mundo também, a parte de câmera tem contribuído significativamente para que a gente possa atuar mais de forma rápida. Né? Então você nem precisa sair do seu carro. Quando você menos é, imaginar, vai estar tá chegando já um resgate. Mas como que isso acontece? Antes disso, né, a gente já tem um panorama de todos os eventos que acontecem na rodovia. Então isso já nos dá dados e dados geram insights e direcionamentos para a gente saber quais são os, os as áreas que mais ocorrem é, acidentes, para que a gente possa se posicionar de certa forma estratégica e também ter uma visibilidade de como mitigar de algo que vai ser é, eminente. Então, se eu sei que dado feriado eu tenho um problema em tal lugar da rodovia, a gente se prepara para que caso isso aconteça eu seja efetivamente pronto para um rápido atendimento. A gente sabe que é, segundos fazem diferença entre vida e morte nessa questão de atendimento e a gente não quer nenhuma fatalidade nessa né, tá rodovia. E por mais que a gente prepare e por mais que a gente é, cuide não depende só da concessionária, depende também do seu usuário. E quando isso extrapola e acontece algum evento não planejado, a gente tem que estar pronto e preparado para ter o um melhor atendimento e reduzir ao máximo a fatalidade desse evento não programado. Então, para a gente poder gerir uma rodovia, a gente utiliza a inteligência artificial, ou seja, a video analytics, onde né, a gente tem um, um cedo observando 24 horas, sete né, dias por semana a rodovia, todas as câmeras. Então, como havia dito, existe uma infraestrutura que suporta uma comunicação, ou seja, o um envio de imagens para que ela seja processada em um centro local e a partir daí a gente consiga ter a detecção, por exemplo, de veículo parado. Então, tem áreas que pode ter um veículo, tem áreas que não pode. Então, se eu tiver 10 pessoas olhando mais de 300 quilômetros da rodovia, eu vou precisar de um número absurdo. E o ser humano é factível do que De estresse, de fadiga. Pode ser que no momento que ele está olhando para o lado, ele deixa de ver isso e nesse exato momento aconteça uma, uma casualidade. Né? Pode acontecer um acidente. Então, como que eu evito isso? Através do uso de inteligência artificial E é o que a gente vê aqui Então, a gente, por meio Da câmera Ela alimenta o um sistema de visão computacional Que detecta Esse evento Mas a gente sabe que a inteligência artificial Ela não é 100% precisa né? Muitas vezes Ela tem alguns problemas E daí, o que, que vai acontecer? A gente pode ter o falso positivo Ou seja, ela está indicando Que tem, mas não é e aí então eu consigo através do vídeo verificar realmente o que está acontecendo e dar um reforço de aprendizado para essa ferramenta que é muito útil no nosso dia a dia então ela também consegue identificar lá na frente né? então o campo de visão e a precisão né, de identificar elemento e a sua é muito grande então isso também auxilia no dia a dia a gente consegue ver se o um animal está parado na pista se, se tem fumaça, né? Então, imagina aquele cenário: você teve um problema com seu carro, parou à noite na chuva. O que vai acontecer? O nosso sistema ele vai conseguir identificar isso, ele gera um alerta para a parte de gestão, e a partir daí, então, a gente já consegue ter uma proatividade. A gente já consegue pedir para o veículo mais próximo da, da, do evento se deslocar para ter um atendimento. Então, veja como a comunicação, né, nesse sentido, a comunicação da observação da rodovia permite que é, ferramentas como a inteligência artificial possam trazer melhoria para todos os usuários da rodovia. E não para só nisso. A gente teve também um caso que ajudou a salvar vidas. Como a gente pode ver na imagem, uma pessoa estava prestes a cometer suicídio. E isso é algo que passa muito desapercebido no, nosso, no seu dia a dia, porque você está olhando para a pista. Só que o sistema ele olha para a imagem toda. E ele, então, identificou que existia uma pessoa de né, uma passarela, e prontamente a gente já conseguiu deslocar o pessoal para poder atender e evitar que uma catástrofe maior acontecesse. Então, sem o uso da inteligência artificial, Seria praticamente impossível essa detecção, porque nós, como ser humano, a gente vai estar ali, só focado apenas ali na rodovia, e ia passar esse pequeno, mas importante evento desapercebido. Então, esse contexto é o que já existe hoje dentro da Via Rondon, que é algo que o grupo Splice e a Facens têm trabalhado cada dia mais e mais para ampliar isso é esse recurso. <laughs> então, como que tanta informação sendo coletada pode chegar aos usuários de forma rápida e eficiente? Então, se eu estou vendo um evento, um carro parado, alguma coisa, como que isso pode chegar para o usuário da rodovia? A gente precisa de um meio de comunicação. Então, foi feita uma análise de como que estava a cobertura celular em 2020. A gente vai ver que existe algumas zonas de sombreamento, ou seja, onde não existe uma cobertura total. E o que acontece? A gente vai ver que alguma operadora tem, a outra não. Então a gente não tem uma cobertura total das operadoras em toda a rodovia. Isso parece é, algo anormal, mas devido à natureza dos desafios que existem, porque a gente sabe. Que a, a forma como o um sinal se propaga, ele não é uma coisa tão simples de controlar. Então, se tem um obstáculo, depende de onde a torre foi colocada, vai gerar zonas de sombreamento onde não há sinal. E por meio é, de tantos quilômetros em linha reta, complica um pouco mais a engenharia achar uma solução. Então a gente vê que o desafio é grande de você cobrir uma rodovia inteira com todas as outras operadoras. Ou seja, cada operadora tem o seu sinal em 100% da rodovia, então a gente consegue ver outros sinais e até das, das vias de acesso que também não tem essa cobertura, e tem, a gente está vendo sim, é, áreas onde que praticamente nenhuma é, operadora tem 100% ali, e como então que a gente consegue trazer essa cobertura para que tudo aconteça, para que toda informação possa chegar... Até o usuário, ou que ele tenha possibilidade também de se comunicar. Então, uma das perspectivas de é, cobertura são parcerias entre concessionárias e rodovias. A gente tem alguns exemplos no Brasil já que foram feitos no ano passado, né, de tentar trazer de alguma forma incentivada pela concessionária né, para que essa difícil tarefa de colocar equipamentos por toda a rodovia com um baixo número de assinantes, né, porque é isso que viabiliza economicamente as operadoras, a gente tem que entender isso também né, é, Posso fazer esse tipo de investimento. Então a gente tem as barreiras geográficas e financeiras. E como que a gente então, rompe ou supera essas barreiras através do uso da tecnologia? E um dos, ah, vamos dizer assim, caminhos, um dos meios de que se tem conversado hoje né, dentro dessa parte de, do setor de telecomunicação, é o uso de via aberta e acordo de roaming. É algo que quem é um pouco mais, vamos dizer assim, mais é, experiente, lá nos anos 2000 a gente tinha isso muito claro. Por quê? Porque você tinha as operadoras... Eram basicamente por estado. Então, quando você mudava de estado, você tinha um homem Ou seja, uma, a outra operadora oferecia o serviço de celular para você, que não estava na sua local de cobertura. E, só que isso deixou de ser algo necessário, porque praticamente hoje, a maioria das operadoras estão em âmbito nacional, em todo o território. Agora, se a gente olha para esse cenário. Que é possível, que até tecnologia suporta. Então, por que, que a gente não pode usar uma tecnologia que é passível de ser implementada para que o usuário da rodovia ele tenha a, acesso a toda a comunicação em todo o tempo? Então, é isso que se bem se discutido Então, porque dessa forma, somente nas rodovias, né, um operador irá cobrir a outra. Então, a gente consegue ter a efetividade de cobertura de uma forma mais simples, certo? Então, reduz o custo de infraestrutura e otimiza recursos também espectro de frequência, que é algo também, é, vamos dizer assim, bastante disputado. Então, essa é uma maneira que se fala hoje em dia para poder trabalhar essa questão de como cobrir as rodovias. Bom, e qual seria a outra alternativa? E aonde que entra, então, o que a gente propôs em um projeto do Rota 2030, e a gente deu o nome de Conecta 2030. E o que seria, então, o Conecta 2030? É um programa da linha 6, Conectividade, tá? o Atual Mover, onde a gente tem a FUNAB, que é a nossa fundação, eu sou coordenador geral do projeto, e a gente tem um grupo de pessoas, ou de grupo de instituições, que estão voltados para o desafio que existem para que seja possível você integrar os veículos, integrar ele à infraestrutura e também integrar eles aos pedestres, tá? Então, a gente tem o professor André da USP, que trabalha a parte de inteligência artificial, a gente tem a professora Zaina Luciana, que trabalha a questão de UI e UX, ou seja, eu vou avisar o motorista que tem um pedestre. Qual que é a melhor maneira de se fazer isso? Será que é dando um aviso? É um pisca? Porque muitas vezes ele vai estar dirigindo e pode perder a atenção. Eu vou avisar um pedestre? Qual é a menor maneira de fazer isso? É pelo celular? É pelo fone? É pelo watch? Então veja, são vários desafios. A gente tem também uma parceria internacional para trazer o que está sendo feito lá fora na Europa e adequar à realidade brasileira. Porque não adianta eu trazer o que está lá, porque é outra realidade. A parte de é, motos passando entre os carros é algo muito, vamos dizer assim, é, da parte do, do Brasil. A gente não vê isso lá fora, em países como Estados Unidos e, ou cenários europeus. Então, como que é adequo o que está sendo feito lá para a realidade brasileira? Né? E como se fala de conectividade não tem como envolver uma empresa que trabalha com conectividade. então, para esse projeto, né, a gente trouxe ou a gente recebeu da Estelantis, que é quem está investindo no projeto também, a Tim. então, a gente criou esse ecossistema de competências e conhecimentos para desenvolver algo que a gente está vendo com muito bons olhos, que é um ecossistema que vai possibilitar que outras iniciativas das quais já foram faladas né, durante toda essa manhã, possam ser testadas, aprimoradas e adequadas à realidade brasileira. Então, o que, que se trata o projeto? Tá? Então, visa criar um ambiente de realidade mista, ou seja, um laboratório baseado em um gêmeo digital. Então, para testar algumas funcionalidades, eu não posso estar tá colocando pessoas em risco. Né? então uma das funcionalidades que o projeto visa, é, onde assim, validar todo esse ecossistema é a detecção de usuários vulneráveis. então eu não posso colocar um PDS se chocando com um carro toda hora para ver se ele vai parar. então qual que foi a visão? a gente está criando um ambiente de realidade mista onde a gente vai colocar um veículo e vai ver se ele responde né, a essa indução visual e sensorial no sentido de sensores do veículos e das câmeras para que ele possa identificar um pedestre e, a partir daí, então, tomar uma decisão de freagem, né, de frenagem. E também, é, quando a gente fala de cenário de usuário vulnerável, nenhum nem outro está, está sendo visto. Nem o pedestre vê o veículo, nem o veículo está sabendo que tem um pedestre. Então, como que a gente notifica isso de maneira eficaz, segura? Né? Então, a gente traz para isso a comunicação baseada em v 2 x que é um protocolo que está sendo é, vamos dizer assim, ampliado o conhecimento e o uso mundo afora. E a gente viu junto com a parceria com a Qualcomm, que é a nossa colaboradora no projeto, que esse é um meio efetivo de se conseguir alcançar o que a gente tem sempre está buscando, né, de segurança no trânsito e criar umas um, lugares, né, ou cidades inteligentes onde a interação entre a cidade, o veículo e os seus usuários, né, os pedestres, possam ser de forma mais efetiva efetiva integrada. Só que os desafios não param aí, porque até a questão de custo. Então quem que vai processar toda essa informação? Então para isso a gente viu a questão de trazer é, a, a parte de Mac, né, que vem de Mobile Edge Computing, ou seja, o processamento de borda fica aonde há a comunicação nas estações de rádio base e tem que ser ali para que o tempo de resposta seja eficiente e eficaz. Só que entra essa questão de compartilhar a informação com todos os usuários independente da operadora. Então para isso tem a parte de federation, ou seja, eu tenho que identificar em um meio e esse meio, mesmo que seja de uma operadora, essa informação tem que ser propagada para todos para que a informação chegue ao destino, seja ele qual for. Um. Aí falando rapidinho do projeto, é bom entender a diferença entre modelo digital, o digital shadow e digital twin. Então, quando se fala de digital twin, onde a gente tem uma réplica de uma área pequena da facência, ela tem que estar conectada e interagindo em tempo real com o objeto físico que está sendo trabalhado ali. Então, simplificando, se eu coloco um carro real andando em um lugar dentro da facência, ele vai ser transportado para um ambiente é, digital. Vai interagir digitalmente com o pedestre e isso vai retornar para o veículo de forma instantânea, como se o pedestre estivesse ali. Então, nisso, a gente fecha esse ciclo de comunicação de gêmeo digital. A gente está usando a parte de comunicação de celular, né? veicular, v 2 x onde tem que existir a comunicação veículo a veículo, porque a gente fala também de veículo como sensor. Então, se o veículo. É, em uma faixa, identifica o pedestre, ele pode informar outro veículo que está na sua proximidade que existe um pedestre em um ponto que ele não está vendo ainda. Tá? E ele tem que mandar essa informação, por exemplo, que a gente chama V2N, que é Vehicle to Network, para que essa informação chegue ao pedestre, Porque ainda não existe, né, os dispositivos que acompanham os pedestres como celular e wearables, é a, a pilha de protocolo de é, CB2X implementada. Então, como que eu vou fazer isso através da rede? E eu preciso também que a infraestrutura que está vendo tudo isso daí possa comunicar de uma forma efetiva, né? seja por um sensor como câmeras, tipo bird eye ou mesmo unidades, para que possa ter uma perspectiva grande e abrangente do local. Aí aqui a questão da Mac Federation, né? Que tudo que foi processado ele tem que ser compartilhado, porque eu não posso restringir a uma operadora. Eu tenho que a informação de segurança ela tem que ser universal, ela tem que ser para todos os elementos que estão envolvidos naquela cena. Então, ó, tratar o Mac Federation e tratar o processamento de borda é muito importante para que a gente possa chegar a algo efetivamente é, passível de ser executado e financeiramente também possa ser executado. Porque não adianta eu descobrir algo que vai custar milhões que nunca vai chegar no dia a dia meu e de vocês. Então, é esse o aspecto que a gente tem trabalhado e vai trabalhar durante a execução do projeto. E, por fim, né, quando a gente que é, tangibiliza todos essa, essa parte, é justamente a detecção de usuário vulnerável. Então, é esse a cerejinha do bolo desse projeto, onde a vai trazer né, uma solução que vai ser desenvolvida nessa infraestrutura que a gente está criando, desenvolvendo dentro da facens de gêmeo digital, para que o usuário, que hoje em dia, ele está à parte do meio. Né? Nossos ambientes tem, muitas vezes se tornando tão estressantes que na hora que você está ah, querendo tirar um tempo de descanso, você não está vendo e você não está escutando nada ao seu redor. E é que mora o desafio. Como que você vai avisar esse usuário de que ele está em rota de colisão com algo que ele nem está vendo. Então é nesse é, cenário complexo que a gente está trabalhando a parte de conectividade celular aplicado à segurança da mobilidade. E para isso, né, a gente está criando um laboratório de reabilidade mista, onde a gente vai é, colocar um veículo e testar todas essas tecnologias para convergir em algo que seja realmente prático e utilizável por todos os montadores que podem daqui três anos, quatro anos estar sendo aplicadas no nosso dia a dia. Não sei se eu consegui falar tudo, né? Mas deixa aqui meu muito obrigado e estou aberto aí a qualquer pergunta. Muito obrigado, senhor Roberto, pela sua apresentação. Bom, muito bem. Agora vamos para o nosso debate com todos os convidados ao vivo. Eu apenas gostaria de deixar aqui registrado que o senhor Suman Sera, ele não participará então deste nosso debate. Quero lembrar a todos que a opção de perguntas ainda está disponível na plataforma no canto direito da sua tela. Você tem a opção de votar nas perguntas ou mandar a sua pergunta, tá ok? Para mediar o debate, vamos então convidar o senhor Flávio Sakai, diretor de eletrônica e conectividade da AEA, e um dos coordenadores deste seminário. Bem-vindo à nossa transmissão ao vivo, senhor Sakai. E quero lembrar que o senhor Sakai conduzirá o painel e abrirá para as perguntas da audiência. Fiquem à vontade e façam suas perguntas. Senhor Sakai, a palavra é sua. Oi, bom dia, boa tarde, boa noite Porque eu, tem gente conectada de fora aí, é, Inclusive o Thomas Que está tá lá na China uh, O Suman infelizmente Ele não pôde continuar Ele está na Alemanha e tem um evento uh, Mas agradeço aí A participação de todos E A gente tem bastante perguntas Aqui Deixa eu pegar a listinha aqui, estão chegando algumas é, Avisando Que, as que não, a gente não tiver tempo de passar por todas a gente vai encaminhar uh, para os palestrantes e a gente vai retornar com o feedback ok então vamos para a primeira pergunta aqui uh, tem uma prosuma essa a gente vai deixar aqui para depois a gente vai encaminhar ok Darlan essa é sobre uh, Sobre o mover e as tecnologias de segurança. Eventualmente, eu vou deixar em aberto também para quem quiser uh, complementar né, o feedback do Darlan. Fica, fiquem à vontade. Darlan, dentre as tecnologias do mover, quais você vê que seriam os maiores desafios tecnológicos para os fabricantes de veículos? Olá, me escutam? Perfeito. Excelente pergunta. Então, do ponto de vista ali, é, igual eu apresentei, a gente dividiu em grandes blocos, né? A, a questão da, das tecnologias que têm impacto em plataforma e principalmente arquitetura eletrônica são os maiores desafios de uma maneira geral. Claro, tem uma variação de um outro modelo de veículo, a depender é, da. Da aplicação, mas eu, eu escolheria dentre elas do que eu apresentei das tecnologias inovadoras e alternativas, principalmente a questão do AEB pedestre e ciclista. Quando se dá no cenário é, da regulamentação das Nações Unidas, que são requisitos que vão entrar em vigor é, na Europa é, a partir de julho de 2026, tá? e também a questão do da distração avançada ali do motorista porque requer uma telemetria uma leitura mais ativa para auxiliar nesse, nesse nessa identificação ali da distração então dentre todas uh, as as tecnologias acredito que os, os desafios assim mais latentes em relação a, a, ao número de itens, né, seriam essas três tecnologias, mas, claro, se a gente olha o target de uma maneira geral, que são os requisitos gerais, é, o, todo esse pacote de, de itens de segurança são, são bem desafiadores também. Tá? Não sei se os colegas querem complementar. É, eu não vou complementar, mas eu vou questionar um, um tema aqui. Ah, você falou sobre a detecção avançada do, do motorista, é isso? Por que você considera isso mais complexo? É uma questão mais de regulamentação ou de impacto no veículo? Então, é, primeiro que a regulamentação em fase de discussão ela é bem recente, então estava em, em definição no final do ano passado a diretiva né, que estabelece todos os requisitos é, dentro ali da União Europeia e também um, um, um impacto no veículo, desde que seja necessária a introdução ali de uma câmara para fazer a telemetria ali da da, dessa questão do motorista, então, isso também é uma dificuldade enorme ali para fazer essa adaptação. Seria isso, tá? Ok, muito bem. Perfeito. Alguém quer complementar alguma coisa? Não, só contribuindo com o da Arlana, a gente tem sempre essa preocupação, principalmente com os regulamentos que ainda não foram analisados no CONTRAN. Você vê o próprio freio automático de emergência regulamentado, salvo engano, no finalzinho do mês passado nos Estados Unidos para entrar em vigor em 2019. São requisitos também que eles são... É, o desenvolvimento ele ocorre muito rápido. Lembro, né, Darlana, no início da discussão do Rota tinha um draft de regulamento europeu, isso rapidinho virou dois regulamentos na proteção de pedestres ciclistas. Você vê agora esse regulamento americano falando de velocidades muito mais altas do que o que a gente discutia aqui no passado. Então não seria nem a dificuldade em si, mas é a velocidade que os, o tema avança, né, que o desenvolvimento é feito. Okay, perfect. Uh, obrigado, Thomas. Uh, I have a question to Thomas now. Uh, okay, so do you see that Zone ECU or vehicle computer will be part of the entry vehicles? Entry vehicles means uh, Brazil, India, and these markets? Yes, clear answer is yes. We will see it as well there. Um, so architecture also helps you to, to significantly uh, lower the cost in the cable harness um, as, as well as is uh, a, uh, a good vehicle to to scale architecture so from the low end entry uh, also to the upper, upper uh, class of vehicle and um, okay um, in ethernet, uh, uh, i heard uh, also comments that uh, ethernet is considered as expensive. Um, ethernet is a very scalable technology. Yeah? 10 based t1s, for instance, is competing on the cost side uh, today with canfd with already. Um, it's a, a multi-job system, so it's a bus system, basically. Uh, 10 based t1s uh, and is competing with canfd. Um, and, and using Ethernet right away in, in the technology also on the low end helps you to avoid any um, kind of gateways in the architecture, which uh, also lowers the cost. Okay, so thanks. So basically, it it may seem like it's a, somehow a cost adder, but there is some cost balance overall exactly. because of scalability yeah. and other saves in other areas okay you have to look you have to look on the total you have to look on the total cost of ownership and, and it's not only the hardware costs it's also the uh, um, implementation costs that you have for your architecture um, the modularity of, of your architecture time to market um, there are many aspects of the total cost of ownership uh, that's why zonal um, architecture can help also in, in the entry segment of vehicles. And if you look to to current architectures from uh, big vendors, uh, um, big OEMs, uh, they are also considering zonal architecture for, for low entry. <laughs> okay. okay, great. So thanks, Thomas. Uh... Ok. Agradeça ah, seja para o Roberto Neto. Ah, como a privacidade e a segurança dos dados são protegidas na área da da conectividade veicular? pergunta também, né? Toda vez que a gente é, começa a trocar informação, a gente se expõe. É, então, basicamente é, regulamentação. Né, algoritmos, criptografias, cada vez mais robustos. A gente sabe que isso gera também overhead nos hardwares e também é uma grande preocupação frente a isso. A gente está entrando na era quântica. Aí, muito dos algoritmos que a gente achava seguro deixa de ser. Mas é, é todo um todo, né? A gente vê o sistema bancário brasileiro, um dos mais desenvolvidos no mundo, ele passa pelos mesmos problemas. A gente hoje faz várias transações por dia de forma segura. Eu acredito que a, o setor automotivo vai ser da mesma forma. A gente vai caminhando, aos poucos, integrando, conhecendo os limites, né, e as vulnerabilidades, capacitando, acima de tudo, porque não adianta nada, né, você criar vários sistemas se uma linha de código dentro de um firmware de uma ECU, tiver uma senha que foi publicada dentro do GitHub. Então, toda aquela infraestrutura que você criou, ela deixou, foi comprometida por um erro básico de de código, então não existe um ponto, né? É todo um ecossistema que tem que estar preparado. Você tem os protocolos, desde a camada física até a parte de aplicação, eles têm que vendo sendo construídos com essa visibilidade de que é necessário sim se preocupar com a comunicação. Senão, daqui a pouco, seu carro vai ser sequestrado, né? Você não consegue nem dar partida se você não pagar um Bitcoin para alguém que sequestrou, ou até mesmo carros que vão são de certa forma autônomos começam a ter vontade própria então a gente já sabe de, do passado como que as pessoas conseguem e são motivados a quebrar a segurança, então a gente tem que ir no, é, de certa forma preparados para isso, para que a gente consiga usar com confiança da mesma forma que a gente utiliza hoje a parte de, de banco, por exemplo Ok, uh, Roberto uh, deixa eu até fazer um um questionamento adicional em cima do seu ponto: ah, existem regulamentações da Europa em relação à parte de segurança cibernética? Acho que a gente não tem o mesmo nível de regulamentação no Brasil. É... Você tem conhecimento das regulamentações da Europa? Ou seja, se você acha que a gente estaria muito distante para trazer essas regulamentações e aplicar na região? Eu ainda não cheguei nessa parte. Né? Eu estou na, na camada lá embaixo, né? estão <laughs> trazendo a comunicação, a gente está entendendo esse b 2 Então, de certa forma, é que nem o 5G. Ele tem já uma camada de proteção. Mas, eu, vamos dizer, a gente está falando de uma outra forma, né? de um protocolo de como você utiliza essa tecnologia. Eu ainda não tenho essa visibilidade, mas creio que a gente vai ter que tratar isso em algum momento dentro do Conecta. Né? Porque, se a gente está falando de, de comunicação, eu também tenho que saber como que está... É, utilizá-la de forma segura. Mas eu acredito que é, da mesma forma que o... essas regulações né diadas têm sido trazidas e tratadas né é, com bastante maestria e aplicadas no Brasil, não vai ser diferente para a parte também de segurança. Aí eu acho que onde que é o maior é, gargalo é justamente a competência técnica de poder aplicar, né? trazer o conhecimento, as regras para o Brasil não vai ser tão difícil. O problema vai ser como a gente implementar em larga escala. Ok. Muito bem, Roberto, porque agora eu consegui emendar. Olha, não combinamos, mas eu consegui emendar com uma pergunta agora para a Margarete e para o Thomas. Uh, com o aumento da. Deixa eu só ver aqui. É. Com o aumento da demanda na área de tecnologia, conectividade, inteligência artificial. Como o governo enxerga o desafio de, de acelerar a formação de profissionais para suportar né, a implementação né, e o crescimento da indústria nessa área? Nossa, Margarete precisou se retirar para um novo compromisso, né? mas eu okay. acho que, desde o início do Inovar Alto, que a gente se propõe principalmente reforçar as atividades de pesquisa, de desenvolvimento e engenharia aqui no país. Então tem essa preocupação enorme, né? você estava falando da regulamentação de cibersegurança, você inicialmente tinha um normas né, que tratavam do número de combinações de chaves do carro, que ninguém pudesse roubar um veículo, e hoje você precisa de uma segurança até para fazer uma atualização de firma, né? as coisas vão ficando cada vez mais complexas e realmente nesse mundo, se você não tiver preparado, você não vai ter vez. A gente tem, principalmente acho que devido ao setor bancário, uma expertise, talvez aí no global nessa área, né, não sei se no segmento automotivo em si. Mas por outro lado também é sempre preocupante. Estive conversando Alô, desculpe, eu perdi a conexão. Ah, okay. Voltou? Tá. Voltou. Com, um, com dois engenheiros, eles estavam é, citando que aqui na própria UNB, que é uma universidade de excelência, que é depender, você tem vaga, menos candidatos do que as vagas oferecidas para alguns cursos de engenharia. Foi um fato que me surpreendeu muito. Né? Não, não imaginei que isso nunca fosse acontecer, mas realmente é um tema que a gente tem que ficar ali um pouco mais preocupado, né, de olho na formação do, dos futuros profissionais. É, a gente tem discutido um pouco, e, e aí é bom, acho uh, que o, o Roberto está aí também, e a gente pode discutir, a gente tem discutido muito como uh, retomar um pouco o nível de atratividade das áreas de tecnologia, especificamente falando também da engenharia, uh, em nossa área, a gente tem visto realmente uma, Queda da atratividade, por, por, é, considerando aí o pessoal que está entrando na uni, nas universidades. Ok, muito bom. Estou tentando fazer um ciclo aqui, para a gente conseguir ir revezando todo mundo. Uh, pá, pá, pá. Suma não está. Ok, tem uma aqui que é, eu acho que... Talvez dois ou três possam comentar aqui. Ah, como as políticas públicas brasileiras, como o rota e o mover, podem auxiliar na exportação? Ou seja, como a gente pode é, trabalhar para aumentar a competitividade a nível de exportação, não somente produção local? É, vamos colocar, fazer uma pergunta primeiro, talvez para o Darlan, porque não estava claro para quem que era. Vamos fazer por Darlan, mas eu acho que o Thomas vai poder falar também. Beleza, vou introduzir, Thomas, depois fique à vontade. É, acho que é bem importante a, a, as apresentações que, que aprofundamos hoje mostram um pouco dessa iniciativa. Né? Você tem uma previsibilidade de parte do Senatran, do roadmap do Contran. Para saber quais são, qual é o norte né da, dos itens de segurança, os desafios e tecnologias de introdução com a previsibilidade ali naquele caso que eu apresentei de 10 anos, com a regulamentação 717. E um outro eixo, você tem uma, uma política automotiva que casa com esse roadmap. E essa política automotiva, além. É, de incentivar a introdução das tecnologias pela cadeia global, né, toda a cadeia da indústria é, define, claro, incentivos né, para estas tecnologias e essas tecnologias é, com esses incentivos, tanto em pesquisa e desenvolvimento, agora como ver com ativos fixos, é, elas Possibilitam a gente acelerar a introdução dessas tecnologias. E quando você faz essas duas ações e faz uma comparação com o nível tecnológico de segurança veicular e de ADAS adotado em outros mercados, você consegue é, elevar né, a, o conteúdo, tanto local quanto a capacidade produtiva, para a gente atingir esses níveis e conseguir abrir novos caminhos de exportação. Eu acredito que, que, que essas ações aí, é, coordenadas, elas auxiliam muito a gente elevar esse índice, né, de exportação. Olhando para o lado, claro, da segurança veicular e das tecnologias, né? É isso. Ah, Thomas Caldelas, quer fazer algum comentário? Está mutado ali, Thomas. Eu acho. Olá, pronta. Bom, nós temos é, algumas dificuldades aqui para aumentar as exportações, né, que a gente sempre tenta trabalhar em conjunto para solucionar. Eu diria que, principalmente, uma busca que, desde que eu entrei no setor, é pela harmonização da legislação veicular, né? principalmente entre os países que o Brasil tem maior fluxo de comércio. Então, às vezes, é, a gente acaba precisando tropicalizar alguma norma ou usar uma norma com base europeia para alguma coisa, depois americana para outra, japonesa para outra. Isso eu acho que às vezes talvez cria uma certa complexidade no sistema. Né? Já tiveram propósito aqui no passado, inclusive, de a gente tentar aderir a algum dos acordos do WP29, especialmente aquele mais recente, né, que não gera... É, questões de, de obrigatoriedade de auto reconhecimento de certificação, mas eu acho que de forma geral em relação à segurança o Senatran sempre trabalhou preocupado, né, buscando uma harmonização e visando não atrapalhar muito o fluxo de comércio. O Darlan mencionou outro ponto: a gente precisa ter veículos que nossos clientes querem, né? De modo geral a gente acaba até se sobressaindo aos nossos vizinhos, são os destinos maiores das nossas exportações, então é, às vezes até o próprio acesso de requisitos né, já deixa o preço um pouco menos competitivo do que aquele mercado exige. Teve outra questão que a gente sempre se preocupou também, inclusive eu acho que tinha algumas emendas no mover acerca disso, que era criar um regime de suspensão de tributos federais na produção automotiva para que não ficasse resíduos na cadeia. isso a Receita Federal promete que vai acabar com a reforma tributária. Então, é um valor né, significativo. Eu lembro algumas empresas ali de São Paulo tinham valores expressivos que ficavam de resíduos. Eu acho que principalmente seriam esses temas. Né? E um outro que eu acho que também, talvez até o fato do Brasil ter decidido a tributação por cilindrada na época, a gente criou, por um lado, uma reserva de mercado, o né, um motor 1.0, mas por outro, que também você limita. É, tanto a sua capacidade produtiva instalada para você ter escala, às vezes para um produto que ele não é tão demandado lá fora. Mas é, estamos trabalhando fortemente aqui em medidas para tentar retomar esse protagonismo. Inclusive, na política, tem um fator multiplicador de diversificação de mercados, que é bem interessante, está na portaria 43 também. E mais uma, eu acho que é a nível de. Também de acordos né do Brasil com outros países aqui do Mercosul, por exemplo, amanhã vai ter uma uma reunião de trabalho né visando avançar na entrada em vigor de um acordo de reconhecimento mútuo de homologações. Então acho que seria mais ou menos algo nesse sentido. Obrigado. E okay. uh, obrigado, Thomas. Uh, I have now a question which I believe is uh... Uh, Thomas organ Miller. So because of the fact that question came in English and at the end there is Doug for the presentation presentation. Uh, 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 do, uh, uh, I believe this is directed to Thomas. So I'm quite interested on the Hughes slides. HIL regarding connectivity protocols, vehicle defined uh, by software approach, as you mentioned it on previous slides. Uh, meaning, maybe he want to know a little bit more about uh, that specific technology. Okay, you are mute. <laughs> I'm sorry. Yes, basically a, this is a, um, an innovation project that we are working on. Um, as said in my presentation, the the design paradigm of, of um, network design is a bit outdated. This still relates to the CAN networks that we list CAN uh, uh, messages in, in, uh, um, in spreadsheets and, and we apply it to the network and we we use the network just. Uh, uh, as is and, and the design paradigm is over provisioning so we install in can network more bandwidth than needed and we we basically observe if 50% uh, of the uh, bus load is is uh, uh, not reached if it's not reached uh, um, we believe this is sufficient uh, for, for the network design so if we uh, um, and uh, if we have high speed sensors like uh, a radar sensor or uh, Video cameras today in architectures, we, we usually go ahead and, and, and have uh, point to point connecti uh, connections. So, the idea now of a converged uh, Ethernet backbone is that we uh, uh, use the backbone to summarize different traffic on one wire. And doing so, we need to change this design paradigm. First of all, we need to uh, use go away from this over provisioning. Um, we can't afford over provisioning. Over provisioning means we install way more bandwidth in, in, in the system than, than needed, and that this is uh, just too expensive. So we need to go on the uh, physical limits of, of the technologies, and therefore we need uh, shaping mechanisms. Um, and um, um, using these shaping mechanisms, uh, gets a little bit more complex you cannot do this manually on, on by hand to, to shape the traffic you need tools for that um, and uh, we, we can uh, demonstrate that you don't find an, an, uh, an optimum with uh, a tool um, you can um, um, it's a multidimensional problem to, to uh, um, configure such network so you um basically try to uh, design your network and then uh, the next step is to simulate you want to know if the uh, network uh, designed that you have the configuration works also you can uh, want to to know what are the uh, if this network configuration works uh, under faulty conditions if you have uh, lines that uh, network connectivities that fail or that you have uh, nodes in, in the, the network that probably talk more than, than uh, designed. Um, also, this is something that you do in a network simulation. After this, um, you, you start to go on the real network. You basically configure uh, a real network and you observe by measurements if your simulation result uh, is uh, expecting or is, is met by the, the real physics and uh, if you see the deviation of the physics versus your simulation model, you have to adapt your your simulation model. Um, mm. Your simulation model is never 100% correct. <laughs> and you need to find out where you have to improve your simulation model. And this is a continuous task. And, and this is what I meant in, in this uh, setup. <coughs> Excuse me this is what we do in this innovation project and uh, we have very good results already um, that we uh, um, can refine more and more uh, simulation models um, and uh, get um, a very good network design a stable network design that fulfill all, all the latency thresholds um, that are need, needed by the application Okay, so some additional comments. I could see that Roberto was very focused on on your answers. <laughs> uh, right. uh, yes. Don't, yes. Don't also, also feel free to contact me by by email if if you <laughs> okay. have other questions. Yeah. As we start to develop uh, a lab that simulates. Uh, uh, for example, the the view for the vehicle, you will see that we need to understand uh, model-based engineering and to start to develop an, some uh, a lab for a hill. Uh, mm -hmm. uh, a partner uh, here near of us here in Sorocaba, wants to to start something that could be charity, but uh, everyone around us, so, it's not the, uh, for one company, but for many companies because it's not so cheap. But uh, we can create this lab to teach the students to create uh, understanding and knowledge to to create a, a, a car that's like a cell phone now. It's not just a, a power that uh, by combustion, but it's almost everything electronic. With uh, trying to communicate, in turn, uh, the vehicle use uh, Ethernet. That's a protocol that uh, we have communicated uh, all the, around the world for many years. So we need to understand how to create, as you mentioned, Toms, uh, it's extend the paradigm. We need to understand how to create the, the vehicle, integrate all the, the uh, ECUs that embedded in the, in the car because it's not just to put one it's how to integrate to reduce the cost and, and how you can uh, create secure devices and even uh, they have a respond at uh, the appropriate time every time we request some information it's not so mm -hmm. simple it's not just one discipline we need a to multi-discipline to understand how to create the new cars the cars not for uh, for yeah. At the future, for tomorrow, for today. Correct. Thanks. Okay. Thank you. Okay. Uh, I got a feedback that it seems like we just have uh, four minutes uh, for this panel. So it's basically one more question only. Uh, okay. How <laughs> so many here? Uh, Ok, eu do one which I eu assume is very fast uh and the other one I, it can take more time here. Uh this is uh, maybe to Margaret or Thomas. Uh, bom dia. Agradeço a apresentação do MDIC. Com relação aos valores pleiteados e aprovados de fabricantes EPD, existe alguma estimativa? Como estão os números para cada um dos potes de crédito financeiro? Eu não sei se vocês têm esses números fáceis, senão também a gente pode encaminhar depois. Bom, é, só de modo geral, né, eu acho que a prioridade que foi para as habilitações de empresas para PD. Então, tem outros tipos de habilitações, de projetos de investimento, de realocação de unidades fabris. Isso demora um tempo maior de análise e também não foi o objeto de prioridade aqui no começo. Tá? Mas, é de modo geral, é uma outra equipe aqui que eu não tenho acesso diariamente aos números. Mas a última vez que a gente havia levantado, 50% do valor previsto né, na medida provisória até o fim do ano já havia sido reservado. Ok, perfeito. dá tempo para mais uma aqui. Ah, era para o Roberto. Essa, essa também é rápida, Roberta. Acredito eu. Essas tecnologias de monitoramento de rodovia já estão instaladas no Brasil? Em quais regiões? Existem planejamento de aumentar. A instalação poderia confirmar a imagem com o roadmap para o país? Eu acho que você não tem todas as informações, mas parte delas você tem, pelo que eu vi na apresentação. Né? Sim, então é, aquilo que eu mostrei já está implementado. Não, não foi ontem, já faz mais de um ano dentro da avião Rondon, né, que é um trecho de Bauru até 3 de agosto, que o grupo Spice faz a concessão. Então isso já está lá então se você for quiser visitar o centro de controle dá para ver isso daí agora fazer uma projeção né, é mais complicado porque o que, que deu certo lá porque o, o grupo ele tem é, um, um ele aproveitou né que isso já, já faz muito tempo que o pessoal tem feito a rodovia para passar né não uma fibra ótica mas um cabo com várias fibras para prover serviço de telecomunicação para todo então foi da onde o grupo veio então o grupo já veio com essa essa visão de telecomunicações. Olha que ele pegou a concessão, ele passou uma fibra ponta a ponta na rodovia. Então, isso permite que tenha mais de 100 câmeras espalhadas e com a cobertura de 99%. A ponto de sugerir né, para o órgão regulamentador, ele fala assim, oh, vamos tirar o call box, é porque é uma coisa de alto custo, que demanda manutenção e é não tão eficiente quanto o que a gente já tem. A gente monitora 90% do 99% da rodovia. A gente tem toda a parte de IA que olha 24 por 7 e quando tem alguma coisa já é notificado. A gente já tem é, números que mostram que o atendimento está cada vez mais efetivo. Então, é isso é uma realidade de algo que é, acontece. Mas concordo com o desejo de que isso fosse todas as rodovias, né? Mas aí eu não tenho essa visão. Eu sei que existem outras rotativas por exemplo, a gente fala muito do 5G, onde ele possibilita a troca né, de uma fibra pelo próprio 5G, mas a gente cai no outro problema: né? a rodovia inteira tem que ser coberta pelo 5G, que a gente sabe que é um desafio. Tá? Então, eu conheço a realidade da rodovia do grupo e gostaria que isso fosse realidade no país inteiro. Ok, bom. Infelizmente, a gente não vai conseguir responder todas as perguntas, é, eu vou revisar a lista das que ficaram abertas aqui uh, e vou encaminhar uh, para os panelistas para que a gente obtenha os feedbacks e redistribua de volta para o pessoal que enviou. Tá bom, eu agradeço, de fato a gente conseguiu um, uh, um set bastante grande de perguntas e a gente vai trabalhar para responder cada uma delas. Ok, com isso a gente fecha o painel. Uh, eu não sei se o. O Pirose vai voltar aqui. Deixa eu perguntar aqui. Pronto, sacai, já estou por aqui, meu querido. Muito obrigado. Eu quero agradecer mais uma vez, em nome da EA, a todos os nossos palestrantes. Sakai, muito obrigado pela sua participação, aí, pela sua mediação deste nosso debate. Muito obrigado. Queremos também agradecer a, mais uma vez aos nossos convidados, palestrantes que ficaram e a todos os participantes que ficaram com a gente até o final. Nosso muito obrigado. Antes de encerrarmos, eu quero deixar aqui um aviso tá? muito importante. Teremos no dia 27 de junho o seminário AEA de Inovação em Powertrain, com o tema Powertrain do futuro moldando a jornada para a mobilidade verde. O evento será online. Maiores informações estarão disponíveis no site da AEA. E para participar da nossa pesquisa de satisfação, basta preencher o formulário de pesquisa disponível na plataforma do evento. Quero lembrar que a sua opinião é sempre muito importante para nós, tá ok? E é claro, a oportunidade de nos ajudar a ficarmos mais próximos de vocês a cada evento. Na plataforma também disponibilizamos os certificados de participação. Não deixe de nos seguir. Estamos no LinkedIn, Instagram e YouTube. Lá você fica por dentro de tudo que rola na IA e ainda pode mandar sugestões pelo direct. Mais uma vez, o nosso muito obrigado e até o próximo evento da IA. Uma boa tarde a todos. Valeu, até a próxima!